Sim, senhoras e senhores. Tá começando mais um Pode Tudo. Esse que é o 20º, pra quem achou que não chegaria lá. Tamo aí com 2 dígitos, 2 vezes. Então tamo chegando devagarzinho. Esse que é o Pode Tudo, que é o único podcast ao vivo de Tumbiara que não muda. Ele é sempre assim, entendeu? Ele é sempre ao vivo. Ele sempre começa com um sim, sim, sim. Isso, ele tem esse troço. Ah, ele fala muito troço. Ele sempre também fala por que não. Por que não, o Babinha. Mas muito boa noite para você que tá em casa nos acompanhando. Eu sou o Chuchu, tô aqui do lado do Igão. Boa noite, Igor. Boa noite, Chuchu. Boa noite, doutor. Boa noite você aí de casa. Muito obrigado por mais uma vez dividir com a gente aqui essa terça-feira maravilhosa, que eu tenho certeza que vai ser espetacular. E passar a palavra pro meu grande amigo aqui, doutor Jacob. Ué, satisfação, né? Tá aqui participando do Pode Tudo, podcast aí mais visto aqui nosso principado aqui de Tumbiara, né? Exatamente. Vamos aí, vamos trocar ideias. Vamos sim. Doutor, antes da gente começar nosso bate-papo, que eu tenho certeza que vai ser muito legal, eu queria agradecer demais uma galera que ajuda. Isso aqui é o ar, que são os nossos patrocinadores, não tá certo? Deixa de agradecer eles. Então vamos fazer um merchanzinho aqui agora. Queria agradecer demais ao pessoal do Posto WU, a Jaque, o Babão e por que não, né? O Babinha. Eles que são parceiraços nossos há muito tempo, eu gosto de chamá-los de Felícia, Pink e o Cérebro, que estão querendo dominar o mundo um posto de cada vez. Até a gente vindo hoje, né? A gente agora comentou. Né? Vimos o posto novo, parabéns, até bonito pra caramba. Bonito, aqui, né? Eles fazem um troço bem feito, né? Faz, bicho? Bem feito. Breve inaugurando a 5ª loja, então tem sempre um posto WU perto de você, você pode sempre procurar lá. Lembrando que o posto WU tá com o melhor preço de gasolina e etanol da cidade. O diesel eu não posso falar, porque eu não dirijo nada que se abasteça com esse essa fonte, tá certo? Então, muito obrigado ao Posto WU, você pode procurar sempre o vermelhinho da cidade, vai ter sempre um perto de você. Eu moro na Porém, tem tipo 2 perto de mim, então tem sempre um perto de você também, tá certo? Então, muito obrigado ao pessoal do Posto WU, ao pessoal da Itulube Lubrificantes, essa que me advém meu ganha-pão, né? Então eu também tenho que falar com muito carinho. Lembrando que a Itulube tá com 2 lojas para melhor te atender, estamos com o mês de Black November, então tem uma promoção especial lá, tá certo? Você pode seguir nossas redes sociais e procurar ficar por dentro de qual é a promoção do Black November. Lembrando que a Itulube tá com 2 lojas, uma para atender linha leve e média, que é aquela que vai atender o seu carro, a sua caminhonete, a sua moto, e de novo, eu não sei do que você anda, então você vai levar lá na Itulube 1, que é aquela que tem na Afonso Pena. Se você tiver um caminhão, um trator, uma máquina mais pesada, você vai levar na Itulube 2, que é aquela que fica na antiga Volvo, ali nas margens da BR-153, tá certo? Então, muito obrigado ao pessoal da Itulube Lubrificante. Muito obrigado também ao pessoal da Líder Contabilidade. Esse pessoal também que é muito especial para mim, porque deles advém o teto sob minha cabeça, deles advém a pessoa que senta ao meu lado toda terça-feira para trocar uma ideia com sempre nossos convidados aqui. Então, queria agradecer demais ao pessoal da Líder. Lembrando que se você falar que é ouvinte do Pode Tudo na Líder, você tem um desconto. Então, você que tem uma empresa, você que é um profissional liberal, é aí, ó. Você que é médico, você sempre precisa ir num troço, você vai procurar a Líder Contabilidade, que na verdade é uma assessoria profissional que a Líder oferece para os seus clientes. Então, você vai procurar a Líder Contabilidade para todo esse serviço, tá certo? Agradecer também demais ao pessoal da DL Automação, meus amigos Davidson e Lucas, e eles que fazem toda essa parte de automação elétrica na sua casa. Aquele negócio de bate palma, a luz acende, bate palma, a luz apaga, assovia, a geladeira traz uma cerveja. E eles fazem tudo isso para você, tá certo? Às vezes você vai ter que falar com eles para pôr um troço mais específico nessa questão da cerveja, porque eu também estou prometendo algo que os meninos às vezes não podem cumprir. Estou passando um cheque que eles não descontam. Mas você vai procurar meu amigo Davidson e Lucas, que eles vão poder assessorar você aí e te dar uma melhor convicção de como que funciona a automação elétrica, tá certo? Então, muito obrigado ao pessoal da DL Automação. Ao pessoal do Executivo Burger, eles também que são grandes amigos. Daqui a pouco eu não sei nem como é que é a questão de se alimentar um nutrólogo. Complicado, hein, cara? Responsabilidade, hein? Nós viemos falando. Vocês estão fazendo bebê cerveja. Terça-feira brava, né? Não vamos fazer comer lanche. Então, muito obrigado ao pessoal do Executivo Burger. Lembrando que o Executivo Burger agora faz todos os seus sanduíches na brasa. Então, tem aquele gostinho amadeirado, aquele gostinho de defumado. Tem todo top ali lá no Executivo Burger. É top.
O pessoal manda pra gente que toda semana os sanduíches deles são muito bons. Executivo é onde antes tinha outro nome, mudou? É ali. Na verdade, eles tinham uma loja que era ali na Tiradentes. Tá sob nova direção, né? Direção. Aí eles não estão nessa loja mais da Tiradentes. Eu, salvo me engano, a loja deles é perto do JK. Mas eu também não quero cometer a indelicadeza de estar errado e não vou afirmar com certeza onde é a loja deles. Mas eles estão em todas as plataformas de delivery. Você pode pedir lá que você vai ter o seu sanduíche na sua casa. No WhatsApp deles, você pode pedir e falar assim, pode tudo. Esse é o cupom de desconto, você vai ganhar 10% de desconto no seu pedido e o delivery grátis. Então, nada melhor do que isso, né? Você falar que está assistindo o podcast, ganhar um desconto na sua comida e ainda receber de graça na sua casa por isso, tá certo? Então, muito obrigado ao pessoal do Executivo Burger. E por último, e não menos importante, o pessoal da Splash Goiatuba. Você que está pensando em pôr uma piscina na sua casa, está querendo fugir desse calorão bravo de Itumbiara, você procurar o pessoal da Splash Goiatuba, que está sempre com uma promoção muito boa. Na sua casa já tem piscina, doutor? Então, cara, em casa não tem piscina. Eu tenho um ofurozinho lá de madeira. Opa, que é menorzinha, mais fácil de cuidar. Cara, eu já vi aquele ofurô nos stories. Acho que, cara, eu acho que gera um engajamento da porra aquilo ali. Porque é um negócio massa, cara. Então, você que tem pensando, às vezes, colocar um ofurô também, o pessoal da Splash também tem essa opção lá, tá certo? Você vai procurar eles lá no arroba Splash Goiatuba. Daqui a pouco eu vou falar um pouquinho mais das promoções deles, mas estão com as promoções muito bacanas, tá certo? Então, muito obrigado ao meu amigo Heitor Peixoto por esse, por essa, essa, como é que eu posso dizer? Esse companheirismo com a gente. É, né? Parceria mesmo. Essa parceria. Então, muito obrigado. E obrigado você também, né, bicho, que tá em casa assistindo, não teria pra que fazer isso aqui se não fosse pra você. Então, muito obrigado a você que já pode se inscrever aí no canal, tá certo? Ativar o sininho, clicar no joinha, compartilha pra turma aí que hoje o bate-papo vai ser muito, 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 muito legal. Agora respira. Agora respira. Né? Que agora começa o bate-papo. Falou bem. É, tem esse começo aqui, eu durmo, eu sonho com ele. Nós já fizemos até uma resenha aqui pré-pode tudo, né? É, eu falo pro pessoal que o que acontece nos bastidores é uma das melhores partes do podcast. É, pior que é verdade, né, cara? Assim, alguns chegam bem em cima da hora, né? Tipo assim, tem um Luso que ele chegou, o programa atrasado, já tava rolando 10 minutos. Mas tipo assim, sempre rola essa resenha antes aqui e é massa pra caramba. Mas a única coisa que a gente não... Que eu não teve resenha, que nós não discutimos antes, foi o posicionamento político de vocês. E daqui a pouco vamos entrar nessa seara, tá certo? Vamos pisar. Pra você que não conhece o nosso convidado de hoje, não sei de onde você é, né, bicho? Porque se você for de Itumbiara, por óbvio, você já ouviu falar dele. Ele é o Dr. Rafael Jacob, ele é nutrólogo, tá certo? Ele é aquele cara que fala assim, ó, você pode comer de tudo, mas pouco. Pessoal, tem muito esse receio, né? Por exemplo, o pessoal do tamanho do Igor a maiores. Esse lá não vou no nutrólogo, não, porque ele vai cortar tudo que eu gosto de comer. Eu já fui, cara, só não retornei. Ele não voltou nem pra mostrar os exames. Cara, não voltou nem pra mostrar os exames. Cara, tem dois tipos de paciente, né? Tem paciente que não funciona bem com essa teoria de pode tudo um pouquinho. Uhum. Eu, particularmente, fui um cara desse. Enquanto eu não... Fui até certo ponto radical em alguns pontos, eu não consegui fazer a mudança no meu físico que eu tanto buscava, sabe? Uhum. Quando eu comecei a emagrecer, eu queria chegar no lugar e chocar, sabe? Eu queria chegar e falar, o que você fez, cara? E eu chegava, eu já tava ali, já tava emagrecendo, eu chegava e ninguém falava nada, velho. É foda, né? Eu falei, cara, não é possível, velho. E eu com a faca no dente, cara, treinando na época, quando começou o crossfit em Itumbiara, treinando com o Fabrício Cacuda, bem no início mesmo, cara. 2013, foi quando dei um start, falei, cara, eu sou médico, eu tô detonado. Preciso me cuidar mais. Tô detonado dessa maneira, como que eu vou ensinar as pessoas a se cuidar se eu não tô sabendo? E aí, né, é um contrassenso, né, e a maioria dos médicos é dessa maneira, né. Aí eu comecei a treinar, eu queria chegar no lugar e chocar, falei, nossa, cara, o que você arrumou? E nada, velho. Aí eu fui radicalizando um pouquinho, tipo, cortei totalmente açúcar, cortei totalmente farinha refinada, né, farinha branca. Depois eu acabei ficando um tempo comendo quase nada de farináceo, porque eu também sempre tive um refluxozinho, cara, e piora, mesmo os integrais. Agora não, agora até como eventualmente não tenho nada. E só eventualmente, né? Sim, final, sim, né? Sim, e aí realmente o negócio acelerou, cara. Acelerou ao ponto de eu estar no hospital, se tivesse café só com açúcar no bebê. Radicalizei desse nível. Que antes eu falava, não, cafezinho só agora. Não vai mudar, tem só o açúcar desse café, mas é só dois cafezinhos que eu vou tomar aqui, não vai mudar.
Assim, tem pessoas que funcionam melhor dentro dessa filosofia, né? Outras pessoas funcionam bem seguindo uma filosofia tipo da dieta paleolítica, né? Que você vai tipo voltar no tempo e você só vai comer aquilo no tempo que não tinha supermercado. Então você só pode comer o que você colhe da terra, você pega numa árvore ou um animal que você caça e mata, só isso, entendeu? Que então assim, tem pé de pão? Não tem pé de pão. Não tem pé de então pão. Você não pode comer. Tem pé de bolacha? Não tem. E eu também segui muito tempo essa filosofia, sabe? Então eu só comia raízes, tubérculos, saladas, bicho e planta. Funciona bem também para algumas pessoas. E tem aquela pessoa que você tem que deixar comer de tudo um pouco, entendeu? Porque não consegue vai ficar sem, né, doutor? Sem o pãozinho de cada dia. Então isso é muito variável. Igual sabe? Nos bastidores o doutor falou para mim, falou assim, cara, talvez você não quer ficar com o corpo sarado também. É impossível, né? Mas eu acho que também é um pouco do doutor se preservando. Não. Mas, tipo... Dá pra transformar. Dá, filho. Já vi altas coisas, já. Mas é um estilo de vida realmente à parte. O cara realmente ficar com o físico muito acima da média, com um corpo definido, altamente musculoso, cara, é uma vida que você vai viver pra aquilo. Eu mesmo... Não tem esse físico, vocês podem ver, não tem? Então, assim, eu já até tive um físico um pouco melhor do que o que eu tenho hoje, mas eu tinha que abdicar de muitas coisas que eu não quero mais, tipo, tomar minha cervejinha, final de semana... E é complicado, às vezes no final de semana você tá num rolê diferente, você vai sair com um brother. Aqui, doutor, só vou te mostrar, é porque o som, ele é captado aqui do lado. Entendeu? Ah, entendi, bora. Por isso que a gente coloca ele assim. Show. Mas ele tá de boa já. É, então, tipo assim, às vezes você tá num rolê com um brother e o cara não segue a mesma dieta que você. E aí o cara fala, pô, doutor, fiz um puta pão de alho aqui. Aí você fala, ah, não, eu não tô com a farinha hoje. É. Durante o processo, cara, de emagrecimento é difícil pra pessoa mesmo enfrentar, porque a comida, ela agrega, a comida, ela é o ponto de encontro da família, todo mundo vai sentar pra comer, você vai num lugar, as pessoas te recebem com comida, né? Sim. E sempre o que eu aprendi, cara, é que dá pra fazer da comida uma aliada e não uma adversária sua, entendeu? Dá pra fazer pratos saudáveis e gostosos, velho. Sabe? Dá pra fazer, entendeu? É uma questão de aprender, né? De sair da zona de conforto, que a gente cresce dentro de uma filosofia de alimentação padrão, né? E sair daquilo ali é um pouquinho difícil, mas a gente faz, né, bolo de banana com aveia, altamente top, minha empregada faz, a Meiroca, minha funcionária... Né, que é, pô, quase é um membro da família. Já é uma pessoa da família pra mim. E ela faz um mané pelado, cara. Sensacional. Aí a gente troca o açúcar por xilitol, a gente usa um. Às vezes, dá pra correr atrás de outra forma. Dá, né? Entendeu? Óbvio, você tem que gostar de algumas coisas. Tem que gostar de verdura. Sim. Tem que gostar de legumes, salada. Isso é meio que. Óbvio mesmo. Não tem como abrir mão. Dar. Tem que gostar de fruta, né? Mesmo se não gostar, tem que comer. Porque a pessoa que não gosta desse tipo de alimento, ela tá enrolada. Eu vi um... Então é eu, porque eu não gosto de fruta. Tipo, verdura ainda como, agora fruta. Né? Verdura, se você comer bastante verdura, talvez vai até impactar um pouco menos não comer fruta, mas o certo era comer os dois. Eu vi um comentário, na verdade, num podcast que eu tava assistindo, e o cara é governador, ele foi e falou assim, cara, você não resolve problema grande com medidas populares. Então, tipo, não tem como você pôr o Igor num shape legal com a medida do que ele está acostumado, entendeu? Não, não tô querendo te zoar agora. Sabe qual é o problema dessa teoria de tudo pode um pouco? A gente sempre cresceu ouvindo isso. Tudo pode um pouco, chocolate pode um pouco, pizza pode um pouco. A questão é ter moderação. O problema é que esses alimentos, eles são altamente calóricos e altamente palatáveis. É muito fácil você meter... O que é palatável? Palatável é gostoso. Ah, bom. Entendeu? Você come muito mais do que você deveria e você fica... Você não sabe ser policial. Você vai ficando pouco, viciado, né, naquilo, e a chance de você... E eles concentram muita caloria numa quantidade pequena. Pequena, né? Entendeu? Então assim... Isso que eu ia te perguntar. Porque você falou assim, do cafezinho com açúcar... E eu meio que eu sempre pensei muito na lógica do negócio. Aí eu fico pensando, cara, uma garrafa de um litro de café, ela deve ir umas 5 colheres de açúcar, no máximo. No máximo. Isso se a pessoa gostar de um café doce. E aí, tipo, uma xícara de café, ela. O que, que vai ser uma xícara de café em um litro de. Então eu penso assim que vai ser. O açúcar ali, ela é pouquíssimo, entendeu? Nesse ponto aí, você tá correto.
né? Não é esse açúcar realmente que vai impactar. Tanto que se você só consome açúcar em um café e você tomar um cafezinho ali no dia, não vai mudar. O que mudou para mim é que quando você coloca algumas questões, eu não vou ingerir de jeito nenhum, você também não ingere café, você também não belisca a broa logo depois, você fica mais rigoroso para fazer as escolhas. Então, para mim, funcionou por isso. Óbvio que se eu tomasse ali dois cafés e fizesse todo o resto certinho, não ia mudar, realmente. Verdade. Não ia mudar. O café em si, realmente, é pouco. Agora, um sorvete, né, um sanduíche, uma bolacha... Abre uma porta, né, querendo ou não, você deixando ali o café só. Porque eu, por exemplo, eu tomo café sem açúcar. Eu gosto de café sem açúcar. Eu aprendi a gostar também. Eu não gosto, cara. Sério? Não gosto. Só café expresso. Ah, é o bom, né? E de máquina, assim. E se colocar um pinguim de leite, eu já consigo beber. Parece que dá uma quebrada, né, no amargor. Mas a gente não tem tanto costume. Um cappuccino, por exemplo, eu tomo tranquilamente sem açúcar. Sem colocar. Mas, no geral, eu gosto... Eu uso açúcar de coco no meu café. Não é nem porque é muito superior, nem nada, não. É porque eu gosto mesmo, né? A superioridade dele é pequena, né? Sim. Comparado com... Açúcar de quê? Coco. De coco. Eu nem sabia que existia. Cara, lá na clínica... É porque você foi uma vez lá. Você não frequenta a minha clínica, porque lá na recepção é só açúcar de coco. Isso é porque ele falou aqui no programa passado. Não, toda a minha família é cliente do Dr. Rafael. Minha mãe já mandou aqui. Boa noite, Dr. Rafael. Eu vi. Tá louco? Minha mãe manda um monte de cliente do Dr. Rafael. Eu sei, e ela falta mandar o filho agora. Não, o filho foi o primeiro aí, mas não voltou. Não, minha mãe... Depois foi a família... Minha mãe ficou uma semana brigada comigo. Suas duas irmãs, foi todo mundo já. E o bom que ele lembra dos clientes, então quer dizer que é um cara que faz o negócio com amor. Rei, hoje você é não posso falar com certeza, até porque também, por óbvio, eu tô aqui zoando o Igor, mas claramente eu também não sou exemplo de corpo a ser seguido a ninguém. Mas, por exemplo, eu não posso falar que você é com certeza o mais famoso de Itumbiara, mas você tá entre o quadro de nutrólogo de Itumbiara dos mais requisitados aqui. E isso é muito uma questão do seu trampo, do que você desenvolve, a sua relação interpessoal com o seu cliente. Por exemplo, você tá aqui citando a família inteira do Igor pela ordem com que eles foram te procurar. Então, tipo assim, é um troço muito massa, porque às vezes, o que eu quero te dizer é o seguinte, o cara fala, não vou porque ele vai me proibir de comer. E o gordo, ele não é gordo aqui. É bem assim, né? O gordo é gordo aqui, né? A gente vai conversar, né? E é onde você entra, entendeu? É onde você entra nessa relação interpessoal. Tem coisa que não tem como, né? Assim, você liberar. A gente tem que negociar. Eu mostro pro paciente, sabe? Eu faço os cálculos, às vezes, junto com ele. Uma cervejinha dessa tem 150 calorias. Tem paciente que chega lá, tá precisando emagrecer, a gente faz as contas, tá bebendo 3 vezes na semana, cada vez bebe 8, 3 vezes 8, 24. Aí você joga na calculadora aí... Vamos jogar aqui, 24 long necks por semana, 150 calorias, 3.600 calorias. Se for uma mulher que você cria normalmente um déficit calórico para ela de 500 a 750 calorias por dia, cara, ela praticamente mata... Estourou a semana só dela. Com isso aqui, ela já vai matar a semana inteira. Aí. Não, estourou a semana. Ela vai anular todo o trabalho. Todo o projeto. É diferente de uma pessoa que gasta muita energia. Se eu pego um cara que gasta muito, vocês são maiores, vocês gastam até uma quantidade boa. Se fizer exercício, então, vai gastar talvez mais de 3 mil. Aí sexo você, conta você como gastar energia? Conta. Então eu não faço nenhum. Então você tá... Então você tá lascado. Então, se depender disso, você não vai emagrecer jamais. Vou ter que procurar outro meio de achar um exercício sem... Emagrece, cara. Emagrece, aumenta a testosterona, né? Você fala transar. Transar aumenta a testosterona. Malhar aumenta a testosterona. Dirigir carro esportivo aumenta a testosterona. Uhum. Várias coisas aumentam a testosterona. Beber já diminui a testosterona. Ai, ai. Oh, e massa, né, cara? Tipo, o povo vem com essas ideias de... Tô bem pra caralho. Ah, eu sou... o cara tem atitudes machistas, não sei o quê, mas... Essa... Gente, a minha mulher me procura mais. Uhum. E eu sei quando a minha testosterona tá mais alta, porque eu tô sempre... se eu não tô repondo, eu tô fazendo teste com algum produto natural que aumenta. Eu faço exame inúmeras vezes no ano. Amanhã, inclusive... 7 horas da manhã eu tenho um exame para colher, não deveria nem... Tem que ter que moderar aqui um pouquinho, porque eu vou colher um exame amanhã. Ele vai colher na minha casa para mim, o Hamilton lá do modelo, sempre muito solícito, cara, gente boa pra caramba. Vai lá. E aí eu percebo que quando a testosterona tá mais alta, a mulher me procura mais, entendeu? Entendi.
Então, assim, eu acho que você exala um feromônio, ou não sei se você fica mais autoconfiante, a postura que você fica, que pode atrair mais ela, ou se é feromônio, o que que é, mas é uma observação que eu faço, cara. Entendeu? Que bom, né, bicho? Ah, e a parte de você, com certeza, é uma observação válida. Não, e não só válida, é um troço que, tipo, todo mundo tá buscando, tipo, por óbvio, tem a galera da saúde, mas no fim das contas, nego, tá todo mundo também querendo chegar lá, entendeu? É, não. Tudo gira em torno disso, de né? Sexo, tá todo né, mundo cara? Querendo, né? Todo mundo quer. Tá todo mundo em quer busca. Animal quer, você já viu aquela zoeira? Tem um cara que fala aqui, tudo que o homem faz é pensando em comer gente. É. Ele trabalha pensando em trocar de carro para comer gente. Ele quer dirigir um carro. Para que você quer dirigir um carro top? Os canceladores aí, vai com calma. Que você quer tirar que eu vi aí, hein? Não foi nem eu que falei. Agora eu sou o homem de uma mulher só, rapaz. Cara, meus parabéns. Agora não, né, já cara. Faz muitos anos que eu sou. Faz muitos anos, agora você só resolveu envolver a religião e a política junto, né? E o Estado, quando eu quero dizer com política. Uhum. Cara, você casou tem 2 semanas, 3 semanas? Cara, eu casei. É 20 lembrar, dias. Porra. Foi dia 30. Nossa, tem tão pouco tempo tem que a gente esqueceu. Tem nem como esquecer, né? Eu casei dia 30 de outubro. Dia 30. Dois dias antes do meu aniversário, que é dia 1º. Meu aniversário, que também é comemorado o dia dos homens, né? Ah, que é legal. O dia de todos os santos. Todos os santos, verdade. Então você casou agora. Casei. Meus parabéns. Obrigado. Você é um vizinho meu, além de amigo, você é um vizinho lá. Aqui, claro. Você é casado, né? É. Você ainda tá. Tá buscando. Eu, na verdade, eu busco 35, muito. Você já casou? Já? Casar, se defina casar, né? No seu caso. Não, casar, nunca casou, não. Ele... Ou no papel, morar ou morar junto, oficialmente. Morar junto com a galera. Morar junto é um casamento. Já é um casamento. Pra mim é casamento, mas. Já é um casamento. Tanto que legalmente falando, você tem as responsabilidades. Eu tenho 22 ex, só pra você ter uma base. Eu tenho 30 anos, eu tenho 22 ex. 22 ex, então você é namorador mesmo, hein? Eu sou um cara que eu gosto de dar oportunidade pra pessoa. Entendi. Eu não sei se ela vai ser ou não o amor da minha vida. Dá pra você fazer um mês de podcast, sei lá, um ano de podcast só com as suas ex. Só com ex. Dá pra fazer um de férias com ex, só comigo e elas. Bom, tem cara que é acima da média mesmo nesse trem de namorar. É assim, eu ando na rua, aí os caras... Ah, você tá fazendo com o Chuchu, né? Ah, você conhece o Chuchu? É, ele era meu cunhado. Ah, ele era, namorava minha prima. Era o tempo inteiro desse jeito. Vários namoros curtos, Chuchu. Pula de um pro outro. Cara, eu tava fazendo as contas esses dias. Do final de 2019 pra agora, sei lá, março. Março não, mais, não bem mais pra frente. Acho que junho. Não, mais de junho. Julho. Do fim do ano de 2019 até julho. Desse ano de 2021, eu saí de um namoro pro outro, assim, ó. Mas assim, saí de hoje, amanhã tá com outra, depois de amanhã largo dessa aqui, e depois tá com outra. 4 seguidão, assim, ó. Trup. Falei, cara, tá errado, não pode ser assim, bicho. Porque eu tava namorando com a um tempo, e aí eu. Aí ele resolveu namorar o pó de tudo. Aí agora eu namoro o pó de tudo. Tudo parou, pra mim, parou, em torno agora, disso. Depois de uma certa idade, cara, você pensa muitas vezes antes de envolver família, pôr uma mulher dentro da sua casa. Quando você é mais novo, acho que você... Sim, não, hoje eu tenho outra cabeça, entendeu? Precisei de quebrar a cara. Trintou, 22 né, vezes. Trintei, pai. Trintou. Trintei, agora com 30 sou um novo homem. Trintou. A Leida, pô, eu vi hoje no seu Instagram que você faz Pilates. Eu sou apaixonado na arte do Pilates. Eu quero muito criar coragem para ir fazer, porque é um troço muito bom. Quero muito criar coragem. Tô esperando alguém para... Uma nova namorada que eu namorar uma professora de Pilates, quem sabe. Como é que é essa história do cara falar assim, eu quero criar coragem, tipo, sendo que depende... É falta de testosterona. Confesso que eu tenho uma certa dificuldade, sabe, com esse tipo de... Existem dois tipos de cliente. Uhum. O cliente que chega e fala, cara, eu quero fazer, eu já tô fazendo mais ou menos... Eu sou disciplinado, só que sim, eu preciso desse ajuste fino para poder corrigir alguma coisa que eu não estou sabendo fazer direito, ou a minha dieta está errada, enfim, é um detalhe, mas a pessoa, o que você pedir para eu fazer, eu faço. Sabe aquela pessoa que fala assim? Eu só adoro quando chega assim. É resultado certo. Agora que está se dedicando. É resultado certo, porque o ajuste fino eu sei fazer. Já tenho um pouco mais de dificuldade naquela pessoa que, ou que vai porque alguém levou, esse é o pior que tem para mim. Entendeu? É o cara chega que lá, assim, você tá precisando lá, assim, emagrecer. A pessoa senta lá assim e fala, e aí? Eu sempre pergunto, né, pro paciente, me conta aí o que tá te trazendo aqui hoje.
Aí aponta assim pra mulher. Cara, eu tenho conheço um médico renomado que já contou uma história, né? Que quando acontece isso no consultório dele, ele fala, então você vai levantar, você vai ali fora, vai pegar o seu dinheiro e você vai voltar o dia que você tiver vontade. Eu não posso fazer isso ainda, né? Sim, mas a vontade chega vontade. Força, né? Porque é um troço muito pessoal, cara. Eu tenho uma questão também com questão de religiosidade. Eu tenho uma religião muito pessoal. Então, já namorei meninas muito fervorosas, religiosas, em termos de religião. Então, eu sou agnóstico. Ah. Então, pra mim, se existe, ok. Se não existe também, não sei, né? Você não tá preocupado. Não tô preocupado com esse troço, justo. Mas não que eu seja ateu. Pode ser, eu acredito que tem uma chance de existir. Ateu, ele tem certeza que não existe. Que não existe. Ele briga pela causa, é o seguinte, né? Se Deus existe, ele deu livre-arbítrio. Então você é meio que responsável pelas questões que você escolheu para sua vida. Então ele não vai interferir muito ali. Eu conversei essa semana com um médico, amigo meu, que era agnóstico e mudou completamente de opinião, porque ele teve umas provações. Sim, mas aí acontece também. Uhum. Mas é uma questão muito pessoal. Aí quando chega uma pessoa e fala assim... Acho que o dia que Deus te casar... Você cria uma religião. Aí tem uma pessoa que fala assim, onde eu quero chegar com isso é quando a pessoa vira e fala assim, você tá precisando de ir à igreja. É a mesma coisa da pessoa que fala assim, você tá precisando ir lá no nutrólogo. Cara, é muito da pessoa. A pessoa tem que querer, cara. Porque se ela vai lá e você fala assim, pô, você tem que cortar essa parada aqui. Aí o cara fala assim, ah, beleza, tô perto da minha mulher, não vou consumir essa parada. Aí a mulher tá longe, o cara vai pá. Entendeu? Toma escondido. E faz o troço escondido, aí não adianta. Entendeu? É onde eu falo que tem que vir muito da pessoa. Tudo que é uma mudança pessoal, tem que vir muito da pessoa. E menos de quem tá junto. Ah, mas eu quero o seu bem. Pô, mãe, eu tenho que querer o meu bem primeiro, entendeu? É, mas eu entendo às vezes as esposas, que normalmente as esposas que levam, né? Os homens, eles são negligentes com a saúde, cara. Uhum. Muito mais negligente. O homem só procura o médico normalmente em duas situações. Ou quando ele leva um pé na bunda... E aí, às vezes, ele, no meu caso, a minha especialidade, ele cai no mercado de trabalho, às vezes ele tá detonado, né? E a disputa... E o carro usado, ele tem que ter uma garimpada, né? Aí ele vai pra tentar dar uma melhorada. Ou quando sente dor no peito, que o homem morre de medo de infartar. Quando sente uma dorzinha no peito, aí às vezes eles chegam... Nossa, eu me identifiquei pra caralho. Eu morro de medo de infartar, cara. É uma parada... Uma dorzinha que dá assim, cara, será que eu tô bem? Será que... Não é. É desse jeito. Todo mundo tem, né, cara? Qualquer coisa que dói no peito... Me identifiquei pra caralho. Tem medo. Mas a pessoa tem que querer. Mas eu entendo as mulheres, entendeu? Que quer levar os caras. Porque tá vendo o pai do seu filho, às vezes, ali se afundando, né, cara... E a gente sabe que pode acontecer uma... As doenças acontecem com as pessoas ao nosso redor o tempo inteiro. Por que a gente acha que não pode acontecer com a gente, né? E a gente saber que 80% das doenças podem ser evitadas com estilo de vida saudável, cara, é muita coisa, cara. Entendeu? É muita coisa. Óbvio que você não tem controle sobre tudo, né? Mas acho que sabendo disso... Você sabe que você tá correndo risco de ser atropelado de qualquer jeito, mas você sempre olha pros dois lados antes de atravessar, né? Então, você vai estar diminuindo uma chance grande. Todo mundo aqui em Itumbiara faz isso. Exatamente. Né? Às vezes eu quase fui atropelado esse dia em frente ao Cacheta ali, andando distraído, cara, também. Ó, a Leida Márcia, ela falou, o doutor atende aqui em Uberlândia? E se sim, tem algum convênio? Eu não atendo em Uberlândia. Eu tenho pacientes de Uberlândia, cara. Eu tenho pacientes de Ituiutaba, eu tenho pacientes de toda a região. É até incrível, às vezes, para as pessoas, às vezes, ouvir isso, que vem gente de tão longe para consultar comigo aqui. Tem pacientes que vêm de Uberlândia, consulta comigo aqui e vai embora, cara. Você acredita? Não profissionais bons lá, mas é... Confiança, né? Às vezes. Você faz um trabalho, você começa todo esse trabalho de confiança na internet, né, doutor? Todos nós... sabemos que, pelo menos, acredito que a maioria de quem está nos assistindo acompanha o senhor nas redes sociais. O senhor faz um trabalho fantástico. Eu diria que muito, se você não quiser comprar uma consulta dele, fazer uma consulta com ele... Só de seguir ele, você vai aprender várias coisas, cara. Algumas receitas, cara. Uma vez eu vi você fazendo uma receita, me deu vontade de tomar aquilo lá. Que é um café que você colocou... Aqui café é top. Aí você bate no liquidificador lá e vira um negócio. É um cappuccino fit que eu chamo aqui lá. Cara, é gostoso demais. Café com whey de baunilha, cacau... Não, chocolate... Como é que é a história dessas receitas? Você vai criando através do que você vê nos alimentos? Eu gosto de cozinhar, né? Eu sempre gostei de cozinhar, cara. Desde novo, foi um interesse natural meu por culinária. Minha irmã mesmo, que é mulher...
né, criada pela mesma mãe, não faz quase nada. E eu aprendi a fazer tudo, mas porque eu sempre gostei mesmo. Pra você ter ideia, o final de festa era lá em casa. A molecada com 16 anos, dá aquela fome, aquela larica no final de noite. Eu sei. A gente encostava lá em casa e aí era mexidão, né? Arroz com linguiça, os pratos era isso. É. Quando eu cheguei na faculdade, eu também era o cozinheiro da República. Só que os pratos também eram tipo macarrão com salsicha. E aí mas naquela hora é o manjar dos deuses, porque aí você tá ali de madrugadão, aquela fome, não tem um troço aberto, e a galera meio que na época de faculdade quebrada. Nossa, que isso, caralho. Eu delirava. Eu servi o macarrão, cara, na bacia de. Tinha uma bacia de tipo de roupa, só que ela era de cozinha, né? Não era usada com roupa, mas era uma bacia de plástico gigante. Uhum. Fazia macarrão, quatro queijos, cara. Era baciada dessa em cima da mesa. Como diria o saudoso Paulo Gustavo, né? Você tem macarrão dentro é porque a bacia é de comida. Assim, já... Não, porque às vezes o pessoal acha que o cara tá pegando a bacia de roupa e pondo comida. É, aquele gostinho mas, de amaciante. Era... Aí eu sempre gostei. Não, quem nunca? Eu fui, cara... melhorando, eu fui você vai ficando mais velho, você vai melhorando às vezes o gosto por algumas coisas. E tudo aquilo que você gosta, você procura dar uma incrementada no troço. É. Eu, por exemplo, sou um cara também que gosto muito de culinária. Você gosta? Nós três, na verdade. Tem cara que cozinha bem. Eu gosto muito. Vocês dois. Vamos fazer um. Eu gosto demais mesmo. Só que, tipo assim, ontem, eu até postei no story. Ontem eu fiz um chambari lá, top, com pirãozinho e arroz branco. O povo comeu até virar pitico. É isso que. Essa foi uma das dificuldades que eu enfrentei quando eu precisei emagrecer, né? Pra quem não sabe, eu tinha 28% de gordura. É muito, cara. Caraca, bicho. Era muito. É, não parecia tanto quanto era, né? E eu tinha essa dificuldade, porque quando você está desse jeito, você vincula o seu prazer a esses hábitos. E você fica com aquele pensamento da recompensa. Você fala, pô, eu mereço, trabalhei tanto, pô, ralei tanto, hoje não mereço comer um trem gostoso, tomar minha cervejinha hoje à noite. Se for para não fazer isso, não quero viver, não, né? Desse jeito. Você fica meio revoltado com relação a isso. Depois, quando você entende que... Qual que é o sentido? Você não pode vincular o seu lazer a coisas que vão te destruir a sua saúde, entendeu? Que coisas que vão te deixar pior, que no momento você vai ter um prazer, mas depois você vai acordar com refluxo, cansado, com corpo ruim, entendeu? Quero que acontecia comigo, cara. Cara, eu dormi em qualquer canto. No intervalo de uma cirurgia e outra, eu deitava no sofá e dormia, entendeu? Hoje eu não consigo dormir de dia nem a pau. É outra energia. Então... quando você começa a entender isso, aí você começa a vincular o seu prazer a esportes. E aí, quando você vai fazer uma culinária, você faz a escolha inteligente. Sim. Que eu te falei. Tipo assim, eu não parei de beber em momento nenhum no meu processo de emagrecimento. Em momento nenhum. Só que assim, eu ficava uma semana sem beber. Aí bebia, comprava uma cerveja artesanal mais encorpada, sabe? Aquelas que você toma uma, já dá. Tomava uma. Uma IPinha? É, uma IPA, uma Session IPA. Uma cerveja mesmo, de verdade. E aí. Pior que é. Pilsen, e aí tomava aquela, já dava aquela relaxada, aí ia fazer uma comida, às vezes fazia um salmãozinho grelhado com uma saladinha, entendeu? Comia um tubérculo, não comia. E fazia uma escolha inteligente. E eu fui, né? Ficava 15 dias sem beber, ficava 20 dias sem beber. O máximo que eu já fiquei na vida, desde que eu tenho 14 anos de idade, eu acho que foi 20 dias sem beber. Eu tenho essa cultura, cidade pequena, né? A gente é acostumado com. Com esse costume de juntar os amigos e beber, né? Então, eu tive que aprender a controlar isso. E durante uns 3 anos da minha vida, eu parei de comprar cerveja. Então, assim, eu não tinha aquela cerveja branquinha em casa, não. Se eu tivesse, eu era mais difícil pra mim. Hoje eu posso ter, que eu não pego, sabe? Hoje já tem essa educação própria. Hoje eu tenho, mas eu falei... E aí, eu acho válido você não comprar porcaria. Porque se você não tem, cara... se você olha pro lado, só tem comida saudável, que é o que eu fiz, eu lotei minha casa de alimento saudável. Então me dava fome, eu tinha que comer um ovo mexido, eu tinha que comer uma batata doce cozida, eu tinha que comer uma maçã, tinha que comer uma uva, uma pera, eu tinha que fritar uma carne e comer com salada. Não tinha, entendeu? Porque quando eu tinha 28% de gordura, eu chegava dos plantões, chegava em casa, eu pegava aquelas lasanhazinhas congeladas. Opa! Da Sadia, aquelas duas lá, tem várias marcas. É de duas pessoas na teoria, né? Na teoria, mas pra mim era sozinho. Era uma de meia pessoa. Eu forrava de batata palha em cima, ainda colocava maionese, ketchup e uma coquinha 600, sentava pra ver TV e mandava aquilo. Tava na boca. Mas eu achei bom. Ele falou assim, um troço que eu acho legal, eu vi no Twitter. Ah, vou beber uma hoje porque eu mereço. Aí o narrador fala. Disse ela sem merecer. A gente sempre acha que merece tudo, né?
Ô, doutor, mas é, essa dor do, da, da obesidade é uma dor minha mesmo. Então, eu posso falar. Eu tenho voz pra falar disso. É. Você tem lugar de fala. É, eu tenho lugar de fala. Tá na moda. Ninguém pode falar. Você senão... disse que tinha quantos por cento de gordura? Tinha 28% de gordura. Pra, você pra, vai dar uma piada e falar que eu tenho 90. Pra galera que tá em casa. Eu esperava. O Igor tem 66. Não, é impossível. Mas... é muito impossível um homem ter mais de 45. Que é o caso, então. Aí, doutor, é, o, minha maior dificuldade hoje é você levar isso ao longo prazo, saca? Exato. É porque, tipo assim, é, eu viro a minha cabeça aqui agora e eu escutando o senhor falar e tudo mais, já me deu vontade de... Nossa, eu vou entrar nessa parada, velho. Saca? Pegar uma asa. É, não, não, não. De buscar essa mudança mesmo e tal. E aí eu já vou lá amanhã lá no Thiago da iFit lá e já vou começar a fazer crossfit com ele de novo. Que é massa. Não deixa pra de caralho. Fazer exercício, cara. E aí eu já vou começar a. Então, tipo assim, aí eu levo essa parada durante 3 meses. E aí, meu amigo, depois. O trem desanda, que eu não sei o que acontece. Então, assim, eu não consigo mudar o meu estilo de vida. Eu mudo ele momentâneo, entendeu? Uhum. E isso eu converso com outras pessoas que são gordas também. É uma dor, assim, meio que deles também, entendeu? Cara, porque é complicado. Nós vivemos num país também que te proporciona muito troço. Por exemplo, você vai começar amanhã, vamos supor, a questão do crossfit. Aí logo agora já tem o fim de ano, aí já tem aquele break. Aí já tem um jogo do Flamengo sábado. Eu já tô... Toda vez. Eu já tô, nossa, já vou comprar 2 picanhas, já tô de jeito, velho. Não, eu... Tá... Você entendeu? Não se eu for assistir, então, velho. Pronto, já tem um lugar pra entendeu? Com 2 picanhas, a pessoa tem um lugar garantido, né? Esse jogo. Cara, durante... É difícil realmente você mudar, assim, quando você tá num ambiente que tudo à sua volta gira em torno disso, entendeu? É, o que eu pude aprender, né, durante esse processo é que você, quando... Primeiro a família tem que mudar. Tem que mudar. Não tudo. Existe o cara... Tem que ser o troço o junto. O cara mano. Comer tudo, a comidinha saudável e a esposa tá comendo não pizza existe. Ou o contrário. Entendeu? Eu vejo assim, muitas mulheres que querem mudar e aí ela tem que fazer uma comida separada para ela... Porque o marido é broncozão e fala, não adianta se você não for fazer, entendeu? E a mulher tem que fazer 2 refeições. Eu acho que a família tem que mudar. Segundo, dá para fazer coisa gostosa, saudável. Tem que sair da zona de conforto. Pensar fora da caixa. Terceiro, você fazer novas amizades. Ter amizades que vão te chamar para correr, que vão te chamar para ir para academia. Quando você vai indo para... E a atividade física, velho. Nesse quesito, eu não sei se nesse processo seu você teve um exercício que realmente te empolgou, mas o que eu percebo, as pessoas que mudam realmente... Quando eu tô lá no momento, eu me empolga. Eu, naqueles meses lá de empolgação, eu curto, velho. Eu gostava esperar das 6 horas da tarde pra mim ir lá pra minha... Pra mim ir lá pra minha aula de personal que eu tinha com o Thiago, ou pra mim ir pra lá pro box fazer crossfit. Mas aí depois, quando eu paro, aí tipo assim, me dá um desânimo tão grande de voltar a começar que é coisa de outro mundo. É como sim, se eu estivesse indo pra uma guerra, então, entendeu? Mas qual que foi o maior período que você fez exercício regularmente sem parar até hoje? Ah, tipo... Fala a verdade. Não, eu não minha vida é muito aberta. Assim, no mesmo exercício, fala tipo, fazer crossfit... Um exercício lá, regularmente. Não passou de 8 meses. Ainda é muito pouco, né, cara? Eu considerando um exercício de alta intensidade, né? Porque eu sempre fiz... Eu fazia trilha de moto, eu fiz vários anos, mas é uma vez na semana. Mas soa pra caramba, soa mais que crossfit. Eu faço mergulho até hoje, né? O mergulho, você é bom nele. Eu gosto demais, a minha paixão, mas não é regular também, assim. Não é todo dia, ou pelo menos, sei lá, 2 ou 3 vezes na semana. Tem que ser um negócio regular, né? Entendeu? É um negócio que é... Uma vez na semana e às vezes tem semana que você não vai, porque não tem jeito mesmo, entendeu? Entendi. Cara, atividade física pra mim é o que vira a chave do indivíduo. Assim. Sim, a minha observação que eu vejo as pessoas que eram obesas e que se tornam e conseguem emagrecer e se manter magras, normalmente elas viram meio fissuradas por alguma modalidade esportiva, sabe? E até mesmo porque, cara, a gente sabe que é bom comer coisa gostosa, ter esses momentos, e quando você emagrece, e você muda o seu set point metabólico, tem até vídeo meu falando disso, né? Porque durante um primeiro momento, que emagrecer é algo antinatural, vamos entender.
É, o corpo seu, ele não quer emagrecer, ele foi feito para armazenar. Ele vai armazenar gordura para poder utilizar num momento de escassez, né? E o corpo, quando ele começa a emagrecer, é um processo que estressa o organismo. Tanto que aumenta o cortisol, aumenta a adrenalina, aumenta hormônios que começam a mobilizar a gordura. E seu corpo tem uma tendência a frear esse processo, né? E como que ele freia esse processo? Primeira coisa é aumentando o apetite. Uhum. Ele aumenta a fome para você comer e parar de emagrecer. Então, essa é a primeira coisa que algumas pessoas têm dificuldade de lidar com esse aumento da fome. Se ela estiver medicada, ela não vai sentir fome. Aí muita gente fala, ah, eu tomo remédio, emagrece e engorda depois. Mas é por conta disso, porque o remédio ele está, na verdade, mascarando a sua fome, uhum. Você não está sentindo, se você tirar o medicamento, a fome que estava ali, já estava ali, mas estava sendo mascarada pelo fármaco, ela vai vir à tona e você vai comer muito e pode engordar de novo. Por isso que o remédio bom para emagrecer é aquele que você pode usar ele, se for uma pessoa obesa mesmo, você tem que usar cronicamente ou por um período muito longo de tempo. Então, nesse primeiro momento, a pessoa está sempre sujeita ao reganho de peso. Até 2 anos, magro, você está sujeito ao reganho de peso. Quando você vai praticando muito exercício e emagrecendo, fazendo as mudanças, isso vai causando uma alteração metabólica positiva. Você melhora a saúde mitocondrial, você melhora a sua produção de dopamina, você diminui a insulina, você aumenta GH, que é o hormônio do crescimento, você aumenta hormônios benéficos. Você vai criando um quadro que vai mudando o seu set point metabólico. E depois de um tempo emagrecido, o seu corpo ele vai acostumar com aquele peso. E ele não vai mais, você não vai mais sentir a mesma fome e as coisas vão... Você pode engordar de novo, mas o seu corpo já vai entender que aquele peso ali tá legal. Ele vai estabilizar no peso novo depois de um tempo, entendeu? E o exercício, cara, ele é peça-chave. Todas as pessoas que emagreceram, que eram muito obesas e se mantiveram magras, tomaram gosto por atividade física. Porque o exercício, ele quando você está exercitando, você tem um apetite maior por salada. Tem estudos mostrando isso. Quando você está exercitando, o seu apetite fica mais ávido por comidas saudáveis. Uhum. Né? Você tem uma série de benefícios aí que vão te ajudar nesse processo de toda a parte metabólica e comportamental, entendeu? Do exercício. Sim. E aí, por exemplo, vamos supor que você tomou gosto por bicicleta. Aí você já vai fazer parte do grupo do pedal. Aí à noite, na sexta-feira, a galera vai te mandar uma mensagem. Falar é onde assim, muda o estilo de vida, vai né? Vai falar assim, ó, amanhã tem um pedal de 50 quilômetros. É puxado, é serra, tal. O que você vai fazer na sexta? Se preparar. Tirar o pé. Você não vai ir pra balada, encher a cara e ficar de ressaca no outro dia. Então você já economizou caloria. Uma coisa puxa a outra. Já economizou caloria. Aí no outro dia você vai fazer um pedal, você vai gastar 1.200 calorias. Depois do pedal, você vai beber e vai comer. Mas você gastou tanta energia que não vai ter problema. Economizou um dia antes, gastou no dia... É isso que vai... É você entender a mensagem. A Leida, ela falou assim, ó, sou adepto das atividades físicas. E tomo por conta própria colágeno, ômega 3, entre outros. É errado tomar por conta própria? Olha, tem suplementos que são meio inofensivos, né? O máximo que vai acontecer é não te fazer diferença, gastar dinheiro à toa, vamos dizer assim. Já tem suplementos que não são inofensivos. Vitamina, por exemplo, é um deles. Tem vitaminas que se você consumir demais, você pode ter um excesso e você pode ter problema. Né? Nesse caso que ela falou aí, colágeno e ômega 3, não vejo problema consumir. O máximo que vai acontecer é gastar dinheiro. Mas pode acontecer é você tá consumindo um negócio sem necessidade. Tia Leida, o máximo que vai acontecer é você dar dinheiro lá pro Tim e pra Tia Marli, sim, tá? Inclusive, o Tim e a Tia Marli, eu vou fazer uma propaganda pra eles aqui de graça, certo? Que é, quem tiver lá em Uberlândia, próximo ao Center Shop, visita a Toca da Saúde lá. Toca da Saúde. Lá é muito top, viu, doutor? Uma hora que o senhor estiver lá. O que é lá? Cara, tem de tudo que você imaginar a respeito disso aí, dessas paradas mais... não sei nem explicar. Cara, explica assim, é uma loja que vende algo, não é um lugar que você vai para malhar. Eu também tô perdido ainda. Não, é um lugar que vende comidas voltado para saúde, né? Não, porque até então eu achei que poderia ser... Porque eu vi que ela faz... Mas lá ele vende artesanato, ele vende pinga. Tudo bem, ele vende várias coisas. Então é uma loja que tem, tipo, é como se fosse um empório, tá tipo certo? Um que tem comidas, tem bebidas e tal, mas é um troço que é voltado em geral um pouco pra saúde. Em frente ao Center Shopping. Não, é próximo ao Center Shopping, eu esqueci, não sei o nome da rua, mas é atrás do Center Shopping, tem um hotel lá muito grande, um prédio lá. Fica em frente a esse prédio.
Então pronto, para você que... A Leida tá acompanhando também, ela produtos pode mandar naturais, aqui. Ela colocou produtos naturais. Produtos naturais. Coisas da roça. Lá tem vários. É a Marcela Sene, que é a primeira dama desse podcast aqui. Quem que é a Marcela? A mulher do Igor. Ela falou, uai amor, bora começar. Parceira você tem. Aí, ó. Minha esposa é super parceira. O que eu quero fazer, ela fala não. Ela fala... A Camilinha, que é uma grande ouvinte nossa aqui desde o primeiro programa, obrigado pela audiência, Camilinha. Ela falou assim, ó, isso mesmo, é porque eles têm um delay com a gente também, a gente não sabe às vezes qual que é o assunto que eles estão concordando, mas pelo contexto dá pra imaginar. Isso mesmo, todos têm que seguir o seu fluxo ou te respeitar e ser tolerante. O processo é árduo, mas a evolução e as mudanças são gratificantes. É gratificante mesmo. É quando você começa realmente a mudar e você vai vendo que você está conseguindo e as pessoas... Não, isso aí eu já passei por isso. É muito massa. Você vai lá em cima, cara. Onde você chega, igual eu tô muito gordo, acho que eu tô no meu ápice de gordura, de peso, certo? Eu nunca fui tão gordo desse jeito. Eu te vi mais gordo. Não, nunca fui não. E é assim, cara, quando você perde lá 10 quilos, cara, no meu caso, para fazer a diferença é 10 quilos. Você chega nos lugares, é muito massa, cara. É. Todo mundo fala, nossa, mas o que você tá fazendo, filho? Eu tenho um negócio bom. Emagrecer. Quando eu preciso, eu sempre emagreço muito rápido. Tem até um nome próprio, mas é tipo você comer e vomitar. É duas vezes o sabor, zero calorias. Então pegar uma virose que tá tendo muito aí. Você desidrata, perde um monte de água, acha que emagreceu. É bulimia que fala, né? É duas vezes o sabor, zero calorias. Tô brincando, gente. Não faço isso, não. Eu não emagreço assim, não. Eu uso crack mesmo. A Leida falou assim que do lado do Bahamas, hotel na Avenida Supermercado Bahamas. Supermercado Bahamas. O Daniel Machado, Jacob, né? Então, na verdade, até aproveitar para fazer uma correção, que todo mundo me chama... Pronunciei meu nome errado aqui em Tubiara. É Jacob, então? Não, é Jacó. Jacó. Com B mudo. Não falo B. Ah, tá. Então... A gente fala Jacob. Então... Eu insisto em falar errado, mas uma vez quem me corrigiu foi a Juliana. Não é Juliana? Sua irmã? Ah, minha irmã? É a Juliana, né? Ela tava aqui? Não, conversei com ela no WhatsApp, muitas vezes. Verdade, ver aquela e vez. E aí ela pegou e falou, é Jacó. Isso mesmo. Então... Eu até parei de corrigir o povo já, mas eu acho que eu... Tem um troço que acaba você tem que deixar. Eu mesmo às vezes falo Jacob. Eu trabalhei em Goiânia 2 anos. E aí a chefe de gabinete do presidente da Assembleia, o nome dela é Angel. Angel. E aí todo mundo chamava ela de Angel. Aí um dia uma namorada minha foi e falou assim, Angel. Falei, cara, o nome dela não é Angel, o nome dela é Angel. Ela falou assim, não, é Angel, porque eu já ouvi ela falando. Aí a mulher veio, aí ela foi e perguntou assim, deixa eu te perguntar um negócio, seu nome é Angel ou Angel? Ela falou assim, é Angel, mas eu não vou ficar corrigindo todo mundo o tempo inteiro. Lógico, né? Não, tem hora que não tem necessidade. Aí o Daniel falou, Jacó, monstro, rei do shape, meu ídolo. A Luísa Maria Souza, Estevam. Maria. Grande. Luísa, foi o que falei, não? Luísa. Grande Cuti, esse Isa. É o meu DJ. Ah? Falei, Isa? Você falou Luísa, Luzia. Ah, tá. Doutor, qual a sua opinião sobre jejum e intermitente? Eu sou favorável ao jejum. Os benefícios do jejum estão bem documentados em estudos. A única questão que eu acho que é válido assim falar é que muita gente quer fazer jejum, sendo que ainda não aprendeu a comer direito, entendeu? Eu sou contrário a essa prática. Não adianta você fazer jejum e no período que é a janela de alimentação, porque o jejum tem vários protocolos, sim, né? Você fica 12 horas, 12 horas não, é sempre 14, 16 ou mais. E tem a janela de alimentação, que é o período que você vai se alimentar, certo? O jejum só vai ser benéfico de verdade se você também souber se alimentar bem nessa janela, entendeu? Se você faz jejum, mas se entope de lixo alimentar nessa janela, não adianta nada, né? E muita gente faz isso. Quantas pessoas gordinhas vocês conhecem que fazem naturalmente jejum porque não tomam café da manhã? Sim. A maioria, sou capaz de falar. Eu não come tanto à noite, come tanto à noite que já não acorda sem fome de manhã. Começa por aí. Ainda come no lugar, no horário mais errado, né? Então, assim, o jejum ele tem benefícios, mas ele não emagrece mais do que uma dieta equilibrada que tem as mesmas calorias. Sim. Entendeu? Então, assim, vamos supor, vou montar uma dieta para você de 1.400 calorias, dando um exemplo, tá? Uhum. E um modelo, você vai fazer jejum,
você vai comer essas 1.400 na janela de tempo, na janela de 8 horas e vai fazer o jejum ali de 16, ou você vai comer essas 1.400 distribuídas em 4 refeições. Você vai emagrecer igual, entendeu? Uhum. Você não vai emagrecer mais porque você fez jejum. O jejum tem outros benefícios, detoxificação, né, limpeza celular e tal. Mas eu gosto do jejum quando vou fazer, quando vou indicar para os pacientes. Eu, particularmente, eu não dou certo com o jejum. Por conta da minha rotina, eu adoro o café da manhã e eu defendo o café da manhã nas dietas dos pacientes, porque o café da manhã tem um impacto positivo que é comprovado em vários estudos, que emagrece mais e melhora o controle de insulina, melhora a produção de neurotransmissores. Então, tomar um café da manhã... ele é benéfico, né? Então eu faço, eu oriento o jejum invertido. Que eu ia falar isso agora. Pulando eu vi um story seu uma vez. Ninguém quer fazer. Eu vi um story. Ninguém quer fazer jejum. Todo mundo quer pular o café da manhã. Eu vi um story seu uma vez. Você deu uma aula de jejum invertido e eu achei fantástico, entendeu? Então eu pensei que você não ia entrar nesse assunto. Isso, jejum invertido. Cara, o café da manhã. Eu vejo, não é só o café da manhã, a forma como você começa o seu dia diz muito sobre o que vai ser o seu dia, entendeu? Então, se você levanta e tem um ritual matinal, que eu chamo, que é aquele ritual, cada pessoa tem um ritual saudável, tipo assim, acordar, tomar um shot antioxidante, tomar seus suplementos, suas vitaminas, preparar um café da manhã bacana... Aí você já vai memorizar o que você tem para fazer no dia, já vai separar, às vezes, alguma comida que você tem que levar, se organizar mentalmente, às vezes escutar uma música legal, animando, ou fazer uma meditação, né? Fazer um trem, você já sai de casa com outro espírito. Diferente, por exemplo, de você acordar já correndo atrasado, não toma café, não, se tiver algum suplemento para tomar, você vai esquecer, você não vai tomar, você vai largar para trás, já vai sair de casa... Igual eu brinco, igual uma bala perdida ou igual um fio desencapado. E eu já fiz muito isso, entendeu? Eu lembro, meu telefone tocava com os anestesistas já falando, ó, tá tudo pronto aqui, que hora que você vem? Eu chegava em cima da hora, entendeu? E aí eu tinha, né, eu saía com marca de travesseiro no rosto, cara. Aquelas marcas. Bota fé. Entendeu? Então assim, eu saía de casa igual uma bala perdida. E aí você já estressa no trânsito, se alguém entra na sua frente você já xinga, seu dia é horrível. No outro modelo que eu falei, que você tem aquele ritual zen matinal, você sai de casa, você para pra uma pessoa atravessar, a pessoa já olha, te agradece, já é uma troca de energia, entendeu? Legal, já rola uma troca de energia, você já vai em outra vibe, entendeu? Então assim, eu defendo muito esse ritual matinal e um café da manhã saudável. Pra galera que não te acompanha ainda nas suas redes sociais... Quais são os esportes em que você gosta de fazer? O Rafael Jacó. Cara, eu nunca tive aptidão por nenhum esporte. Por certo. Isso que eu tive, talvez, dificuldade em ter um estilo de vida saudável, entendeu? Entendi. Eu sempre era o último a ser escolhido no futebol, o último a ser escolhido em qualquer esporte coletivo. Porque quando você é garoto, cara, só tem esporte coletivo, principalmente, né? Assim, handball, futebol, vôlei. E eu baixinho desse jeito, você imagina, sem o vigor físico nenhum, sem aptidão nenhuma. Então eu nunca tive muita aptidão para esporte. Depois que eu fiquei mais velho, que eu vi que eu poderia fazer esportes individuais, onde o principal adversário sou eu mesmo. Sim. Entendeu? Então assim, eu gosto muito de correr. O esporte hoje que me dá mais prazer é a corrida, que eu sinto aquele bem-estar no meio da corrida. Cara, tô correndo às vezes... No meio da corrida começa já a vir os pensamentos positivos. Eu já começo a pensar em coisa boa, já vou tendo insights, eu vou tendo ideias de negócio, coisa que eu vou fazer, várias coisas que eu faço hoje profissional surgiu no meio da corrida. E eu já vou tendo aqueles pensamentos positivos, aquela endorfina, aquele bem-estar, aquela vibe, aquele agradecimento. Eu olho para a lua, olho se for de dia, olho para o sol, se for de noite, olho para a lua, agradeço a Deus pela minha saúde. É um momento de meditação, literalmente. E outro, um momento seu. Que né? Eu tenho ali na corrida, né? Eu tenho esses insights quando eu vou viajar, cara. Eu vou viajar, viajar, você fala dirigindo, coisa, você fala, dirigindo, né? Também então, tem. Tipo, principalmente quando eu tô sozinho, cara. Hoje eu tenho gostado de jogar beach tênis também. Que é um esporte que não te depende muito de aptidão física, né? Cara, o beach tênis... Não, mas a verdade é isso. O beach tênis... Óbvio que quem joga em alto nível é diferente, né? Não estamos falando disso. Recreativo. Mas quem joga recreativo. É um esporte que... Ele é democrático, cara. Ele é um esporte... Pessoas que nunca tiveram muita aptidão pra nada conseguem brincar no beach tênis e isso motiva bastante.
Então é um esporte que eu acho bacana. Musculação, cara, é um esporte que ele é um pouco chato em alguns pontos, ele não é tão prazeroso assim, mas ele é muito importante para a saúde. Então eu tento me esforçar para não sair da musculação, sabe? Pensando em benefício de saúde. Vai falar que eu tenho um bem-estar, um tesão lá na musculação. Mas tem a galera que gosta também. Tem gente quer dizer que tem. Que é o seu, mas né? Assim, não é a maioria, né? Uhum. Sim, sim. Eu, por exemplo, eu... O bem-estar é mais pelo resultado, não pelo, pela execução, né? Sim. O bem-estar verdade, é o cara, começa... vai lá e aí ele faz lá um bíceps lá e tal. E aí bom, o bem-estar, né, dele é chegar no espelho e ver o resultado, né? Ver. Acho que o bem-estar dele. Eu também, tal qual você, nunca tive muita aptidão para esporte. Eu sempre fui um cara muito ruim. Eu era o dono da bola e eu nem era escolhido, você ainda era o último. Eu nem era. Eu costumo brincar que eu tenho duas pernas esquerdas de um cadeirante. Eu, entendeu? Você é ruim pra caralho, eu ruim também. Mesmo, eu sou ruim mesmo. Mas dá pra buscar, cara, alguma aí, coisa. Não, mas é que eu gosto de fazer, e eu fui bom nisso, eu fui muito bom. Eu, tipo, pratiquei durante 6 anos da minha vida. Fui bicampeão goiano, campeão centro-oeste, de natação. Ah, bacana. E eu não é um esporte muito bom. Só que é um esporte, sim, pra quando você é moleque, é difícil. Porque a galera vai pro clube, ninguém quer ir pra piscina. Tipo, ou quer ir pra piscina pra ficar zoando, ninguém quer ir lá pra correr o treino e tal. Entendi. Então, foi uma coisa que demandou muito da minha força de vontade para aquilo dar certo. E você não pratica mais hoje? Hoje não. Mas é um esporte mais difícil de praticar também, né? Não, tem as piscinas boas aí para nadar? Eu treinava tipo toda semana, tipo todos os dias da semana, de segunda a segunda, inclusive sábado e domingo. Sábado e domingo eram pela manhã. Então, tipo, era segunda, quarta e sexta, das 15 às 17. Eu era atleta. Eu era em alto nível, era federado, eu pagava o troço. É isso. E aí, só que hoje em dia eu não tenho mais essa tara. Mas quando eu quero, às vezes, por exemplo, falávamos aqui antes. Isso aí foi em 2008. 2009. Eu nem era nascido, porra. Cara, esse negócio de idade, cara, é engraçado, né? Porque você não. Todo mundo sempre ouvi dizer que você não consegue se enxergar com a idade que você tem, né? Assim, que é difícil se enxergar que você está envelhecendo. Você sempre não percebe. E hoje, cara, quando eu vou atender os clientes, né? Que chega lá e fala que nasceu em 2000 e pouco, que nasceu em 98, 2002, 2005. Eu tenho paciente em 2005. Cara do céu, velho. Eu fico impressionado com isso. O cara nasceu, eu tava na faculdade já. Eu fico fazendo uns paralelos, né? Nossa, esse cara nasceu, era final da Copa de 98. Eu tava lá em casa assistindo com o pessoal. É louco, né? Eu não enxergo velho, cara, assim, ainda. Por mais que tenha uma CV. Eu até tuitei isso, gente. Eu lembro quando eu achava que a pessoa que tinha 30 anos era adulto. E, tipo, hoje eu não me vejo como adulto. Eu me vejo como adulto quando eu tô lá no condomínio e as crianças passam. Aí, tipo, aí eu vou fazer uma brincadeira com eles, aquela dancinha, assim. Uhum. Aí um dia a menininha falou: você é nenhum adulto da conta. Ah, rapaz, e olha o que aconteceu comigo. Meu casamento. Eu tava com meus sobrinhos, né? É tudo, acho que 11, 10 e 7, uma coisa assim, se não me engano. E aí eu fui pedir um lanche pra eles lá, tudo. E eu tava digitando. E eles ficaram agoniados. Juro pra você, aquilo ali me chocou. Demora. Do jeito que eu digitava. Eu achava que eu digitava bem. Eles ficaram agoniados. Ai, tio Rafael, me dá isso aqui, tá me dando agonia. Pegaram. Cara do céu. Mas eles nasceram em uma geração com um celular, Deus, né? Nós aprendemos. Eu vi também uma vez, acho que foi no Twitter também, assim, aqueles prints que os caras tiram do Twitter e colocam no Instagram, porque eu não tenho Twitter, né? Que é tipo, você considera uma pessoa mais velha que você? Você se considera a pessoa velha? Sempre uma pessoa que tem 20 anos a mais que você. E faz total sentido. Faz total, cara. Total sentido. Se você tem 10 anos, você conversa com uma pessoa que tem 30, aquela pessoa ela é adulta pra você, ela é mais velha. Sim. Se você tem 20, aí é mais. É 40. E aí assim vai, cara. É sempre 20 anos acima. Tanto é que você conversa com pessoas que têm 60 anos, elas não se consideram velhas, total direito delas, porque na cabeça delas os velhos são 80 anos, entendeu? Sim, sim. O José Jonas de Maria. Dr. Rafael Jacó, você disse sobre shot detox. Água com limão e hortelã em jejum é detox? Cara, é preciso deixar claro que detox é um apelido, tá? Muitos
existe é muita, muito até muito cancelamento e coisa até dentro da nutrição e da medicina, quando alguém fala assim, ah, eu vou tomar um suco detox, tipo, ah, você é um charlatão, não existe suco detox. É um apelido, tá? Então, assim, todos nós temos o nosso sistema de detoxificação, né? Que são mecanismos que a gente detoxifica. Você está ingerindo essa fumaça, seu corpo vai ter que metabolizar e detoxificar o álcool que nós estamos consumindo aqui, aditivos e se tiver um solvente aqui, tiver pintado a parede, você vai inalar esse solvente. Nosso corpo, ele tem, né, através de, principalmente do fígado e rins, pulmões, tudo, sistema de detoxificação. É, quando a gente fala que você está usando um suco detox, por que que existe esse apelido? É porque para esse sistema de detoxificação funcionar bem, são necessários nutrientes importantes. Certo. Quando você cria uma mistura, um suco, que tem bastantes nutrientes que o seu sistema de detoxificação precisa, você fala que você está fazendo um suco detox, entendeu? Bacana. Então, assim, não tem, né, tem verdade nisso. Não é uma receita óbvio, fixa, né? É, existe uma questão genética na detoxificação, que dá para medir em exame genético. Você consegue saber, né, se você tem dificuldade de detoxificar metais. Hoje eu tenho visto muita intoxicação por metais. É, alumínio e arsênico são os disparados mais comuns. Tem pessoas que entram em contato com os mesmos poluentes e uns detoxificam melhor que os outros. Também por uma questão genética e uma questão nutricional também, entendeu? Então, o limão, tem vitamina C que é importante para o detox, tem antioxidantes, o hortelã. O gengibre. Gengibre. Existem vários, né? O brócolis, as crucíferas tem muito. Então, assim, ingerir crucíferas pelo menos 3, 4 vezes na semana diminui o risco de câncer, né? Crucíferas é brócolis, repolho, couve-flor, esse tipo de... essa classe de vegetais. Porque tem, né, os indóis ali, que são antioxidantes e ajudam no processo de detoxicação. Ele estendeu aqui com... são os mileniais, milenialos. Millennials, isso aí é alguma gíria nova, será? Não sei, o que dizer, às vezes eu acho que é o tipo a receita que ele passou. A Leida perguntou aqui, ó, doutor, passou uma reportagem no Fantástico sobre parosmia, distúrbio no olfato e no paladar. Eu me identifiquei com o que estou vivendo no momento. No momento, né? Você tem algum paciente com parosmia? Essa parosmia que estou no momento é pós-Covid. A questão de perder o olfato e o paladar, eu acho que é o que ela quer muitos dizer, né? Pacientes, né? É uma epidemia. Muitas pessoas não estão voltando. Não sou um expert nesse assunto, tá? Mas até onde eu pude ver, não tem um tratamento tão efetivo ainda para isso. Existem algumas fisioterapias que o pessoal está fazendo com cheiro, dando cheiro para a pessoa cheirar e vai treinando novamente o olfato, né? Mas eu tenho pacientes que não voltou. Vai sair bem nessa aí. Que não voltou. Esse hábito de cheirar ainda. Mas não? Mileniais é quem nasceu. Mileniais. Ah, entendi. É tipo, a gente é os cringe. A gente é os cringe. Entendi agora, então. Ah, entendi. Obrigado, Thiagão. O Jonas ainda vem. O José Jonas não vem aqui ainda. Doutor Rafael, você já tratou disbiose? Demais, todo dia. Aí ele tá aqui. Como tratar? Vai lá no consultório. Não, dá pra dar umas dicas, cara. Assim, tem vários tipos de desbiose, né? Você tem a desbiose por excesso de bactérias ruins. Certo. Aí você tem que fazer... A desbiose é o quê? Eu sou um leigo. Desbiose é um desequilíbrio da microbiota intestinal. Nosso intestino tem bactérias, vírus, fungos, uma série de micro-organismos que vivem ali. E você tem micro-organismos bons, benéficos, e micro-organismos ruins. Quando você tem uma desbiose, você tem um desequilíbrio dessa microbiota, seja por excesso de bactérias ruins, que acontece muito, e aí o tratamento, não adianta dar lactobacilo, probiótico, você tem que primeiro remover as bactérias ruins. Sim. Tem algumas técnicas para isso, inclusive em alguns casos tem que usar até antibiótico, e você tem desbiose por falta de bactéria boa também, né? E, enfim, então você tem que fazer o diagnóstico dessa desbiose, não é tão simples, mas existem alguns exames que dá para lançar a mão. E aí você vai fazer o tratamento. E o tratamento, ele é totalmente dependente da alimentação. Sim. Porque alimentos bons estimulam bactérias boas. Sim. Verdura, legume, fruta, estimula o crescimento de bactéria boa. Alimento junk food, lixo, estimula o crescimento de bactéria ruim. Então,
Isso aí é básico, né? Certo. Deixa eu entrar um pouquinho nessa área aqui agora, mais pessoal contigo. Você torce pro Fluminense, você me confidencializou. Sim, Fluminense, Flusão. Hoje você não acompanha muito futebol. Cara, eu tô acompanhando muito menos, cara. Eu era bem doente de futebol. Aquele gol de barriga do Renato Gaúcho mesmo, quando o Flamengo empatou o jogo, eu fui pro banheiro, tinha uma Nossa Senhora Aparecida lá, que a minha mãe tinha, eu joelhei com essa Nossa Senhora Aparecida, e eu chorava, e eu já tinha 11 anos de idade e nunca tinha visto o Fluminense ser campeão. Porque o Fluminense pegou uma maré bem ruim nessa época que eu era moleque, né? Uhum. Depois também, porque... É dele. Mas eu peguei uma fase boa também, tricampeão brasileiro, quase pegamos aquela Libertadores, aquilo ali. Uma das maiores decepções que eu tenho... Renato, uma maior decepção que eu tenho na minha vida futebolística é aquilo, cara. Aquela porque, Libertadores. Porque, tipo, o Fluminense merecia ter ganhado, cara, aquela... ganhou aquele jogo contra o São Paulo, histórico. Vi até o Pipoca falando aqui. Sim, sim. Que o Washington fez aquele gol, os 45, cara, eu chutava tudo dentro de casa, de tanta. Sobe essa. Numa, cara. E aí foi pra final com a LDU. Jogar na altitude é, até certo ponto, desonesto, na minha opinião, eu acho. Eu também acho. Os outros jogadores. E naquele jogo aconteceu de tudo, cara. O Fluminense levou quatro gols no primeiro tempo. Entendeu? E teve gol que o Fluminense tomou lá. Que a bola estava em jogo, o Gandula já jogou a bola com bola em campo. Teve duas bolas, e continuou, e tipo assim, rolou de tudo. Aí começa a final aqui no Maracanã, o LDU vem aí, e faz um gol, já de cara. Fluminense precisando fazer três de diferença. Aí vem o Thiago Neves jogando muito, faz um, faz dois, faz três... E vai pros pênaltis e a gente perde nos pênaltis, cara. Foda, pô, né, bicho? Aquela dor é maior, ali, né? Velho, foi muito sacanagem, bicho. Acontece muito. Eu perguntei da questão do futebol, porque eu gosto de entender um pouco o convidado que tá aqui, né? Tirando futebol, tem algum outro esporte que você gosta de acompanhar, às vezes? De acompanhar? As Olimpíadas, por exemplo, você assistiu as Olimpíadas? Esse ano, é muito ruim assistir esporte sem plateia, não é? É foda, né? Não é esquisito? É estranho. Cara, eu tô bem desencanado de assistir, mas Olimpíadas sempre gostei demais de assistir. Na época, faculdade era maratona em casa, assistindo tudo, acordando de madrugada. Né? Gostava muito de automobilismo quando a gente tinha piloto, né? Maior ídolo pra mim do esporte brasileiro é o Ayrton Senna. Eu vivo com o bonezinho do Nacional azulzinho, sim, sim. Que eu tenho, não sai da minha cabeça, final de semana eu tô com ele, toda... nego chora comigo. O Ayrton Senna, ele foi o último herói, né, brasileiro. Não, o Ayrton Senna é demais, cara. E a turma chora, esse dia o cara no arvoredo chorou. Ele viu com o boné e chorou. Olha aí, você viu, o Hamilton fez uma homenagem muito foda pra ele, viu? Porque assim, eu até hoje, assistindo documentário em televisão, o único que eu chorei foi do Ayrton Senna. Cara, é foda. O único. Eu lembro direitinho o dia que ele morreu, cara. E eu tenho um quadro que eu fiz... Quem não lembra? Todo mundo... Eu acho... Foi em 94, né? Foi em 94. Foi qual mês? Abril. Abril, foi um... Não, foi então, no feriado dia 1º. Eu nem era nascido. Feriado dia 1º. Eu nem era nascido. Mas qualquer pessoa que você chegar e falar assim, o que você tava fazendo... No dia, ou melhor, na hora que você ficou sabendo que o Ayrton Senna morreu. Cara, eu lembro. Todo mundo sabe em detalhes. Eu tenho um quadrinho que eu fiz uma homenagem pra ele. Minha mãe me mandou esses dias. Tá dentro de uma moldura de vidro. Uma foto dele, tipo de uma caricatura dele que eu copiei, pintei e escrevi uma mensagem atrás pra ele, velho. Tem até hoje esse quadro. Você tem essa pegada meio artista? Cara, eu tinha mais. Antigamente eu fazia uns quadros, pintava e tal, mas não fui muito pra frente com isso. Cara, depois que eu virei médico, parece que minha vida foi mais dedicada à profissão, entendeu? Entendi. E hoje eu trabalho pra caramba. Aí quando eu chego em casa à noite, o que eu gosto de fazer, depois que eu já fiz tudo, já fiz esporte, tudo, eu chego mais tarde e assistir um pouco de TV, mais YouTube que eu vejo hoje. YouTube, Netflix, eu nem tenho TV aberta. Aberta também não tem. Não tem TV aberta mais. O José Jonas falou assim, doutor, você tem cara de quem curte videogame. Cara, pior que ele errou um pouquinho nessa. Aparências enganam. Nunca fui muito adepto de jogos. Eu não gosto, se me chamar, assim, já joguei baralho? Já. Sei jogar poker, sei jogar truco, mas eu não gosto. Se tiver num lugar, tiver tendo outra coisa pra fazer,
eu faço outra coisa. Videogame, o último que eu tive foi o Mega Drive. Só pra você ter uma ideia. Console aí. Nem o Super Nintendo eu tive. Nunca fui muito ávido a jogo, não. Me fala um pouquinho da questão. Gosto de coisa ao ar livre, cara. Sair, andar. O que eu mais gosto de lazer, assim, é fazer coisas ligadas à natureza. Entendeu? A questão da faculdade de medicina. Eu sei que é muito bom, né, bicho? Tipo, intermédio. Faculdade. Cara, eu tive a faculdade dos sonhos, eu posso dizer pra você. Eu fiz faculdade em Alfenas. É uma universidade particular, mas na época ela foi eleita várias vezes seguida a segunda melhor particular de Minas, perdia só para ciências médicas, então era uma baita universidade. Uhum. Numa cidade que tinha 60 mil habitantes e 20 mil estudantes. Então, assim, caralho. A cidade era uma cidade universitária. É universitária, A gente morava numa república, véio, que tinha 4 suítes. Cada um tinha seu quarto e a gente pagava, na época, acho que R$1.000 por mês de aluguel, R$800 por mês de aluguel, sei lá. Que dividia entre os quatro e ficava um preço... Bicharia, razoável mesmo. Não, a gente tinha uma funcionária que ficou com a gente o tempo todo, então a gente almoçava em casa, a gente fazia festa para 700 pessoas em casa, festa organizada mesmo, tinha outdoor... Camisinha, não sei como que a gente conseguia isso, porque assim, você não tem como fazer alvará, né? Tinha comissário, as meninas, e colocava as meninas pra panfletar, as mulheres bonitas pra panfletar na porta da faculdade, e aí dava convite, quem vendia 10 ganhava. Né? Quem vendia 10 ganhava um, você lembra bom, dessa? Né, cara? Pô, cara, foi uma faculdade dos sonhos, cara. E na minha república, velho, apesar da gente ser festeiro e tudo, todo mundo passou direto, sem pegar nenhuma prova final. Olha aí, que legal. E hoje, todos os que moraram lá são. Assim, são profissionais que de excelência, né? Despontaram em tudo quanto é lugar, sabe? A gente, na hora de estudar, a gente estudava, cara. E a gente evoluía muito com as discussões internas da República. Então, assim, depois, antes das provas, a gente estudava, depois rolava uma conferência na sala, onde a gente debatia as coisas e era a hora que mais aprendia, cara. Entendeu? Não, sempre aprendi muito com outras pessoas que sabiam mais do que eu. Isso é muito legal. A vida inteira eu aprendi assim. Em medicina, muito vendo pessoas mais experientes falar também. Ó, vou ler duas perguntas legais aqui, na verdade. Ouvi boatos que o Dr. Jacó vai abrir um novo espaço. Vai ter um novo espaço aí? Vai ter, na verdade, não sei se poderia falar aqui, mas eu acho que... Fica à vontade. Não tem problema. Se quiser também, não é. Eu acho que não tem problema, não foi proibido de falar, não. Tumbiara hoje... Um serviço que precisa evoluir é o serviço de endoscopia. Endoscopia. Né? A gente tem hoje basicamente 3 clínicas de endoscopia em Tumbiara. Temos a nossa, tem o Marco Chadu, né? Com o Marco Aurélio. E tem também o ProSaúde, que é o Pepe Júnior, Milton, Wilson Maeda. E endoscopia, cara, é um negócio que avança, a tecnologia é absurda. Né? Hoje, você tem ideia, você tem aparelho de endoscopia que tem um microscópio na ponta, que você faz praticamente um estudo anatomopatológico ali na hora, coisas assim de ponta, e é muito caro. Não tem como cada um ter a sua clínica e estar acompanhando essa evolução tecnológica que é absurda. E a gente não faz entumbiar endoscopia em bebê, a gente não faz endoscopia em criança muito pequena, a gente não faz um monte de coisa. Então... nós se juntamos, né? E pegamos ali onde era o Hospital Santa Rita, né? Sim, centro. Um terreno gigantesco. Enorme. E já demoliu e já está fazendo o projeto para ser a maior clínica de endoscopia do sul de Goiás aí, com certeza. Nossa, com que legal, tudo de cara. Ponta e todos juntos, todos unidos, né? E... todos os profissionais dessa área unidos. E aí vai começar a ter... Biara grande demais. Nossa, que pelo isso amor aí? De Deus. Vai ter essa questão da criança, do recém-nascido, tudo daí. Tudo. Chegou o Adriano Cubas também, que é um profissional top aqui, ele é de Tumbiara e ele fez endoscopia em São Paulo, tá trazendo aí procedimentos que a gente não faz, que é um cara bem gabaritado que veio para somar o grupo. Realmente vai ficar um grupo muito forte e ninguém vai precisar sair de Tumbiara para fazer exame endoscópio. E também a questão de urgência e emergência, que hoje é complicado. Se tiver, agora não tanto mais, porque a Unimed também colocou um aparelho lá de endoscopia. Até pouco tempo não tinha nenhum aparelho de endoscopia dentro de nenhum hospital. Então, se você está lá com espinho de peixe aqui, estaria enrolado. Hoje tem plantão de endoscopia na Unimed. Mas, mesmo assim, ainda está aquém do que a gente quer para atender urgência. Se você tiver uma hemorragia, cara,
Uma hemorragia digestiva é algo bem dramático. Entendeu? Uma hemorragia vomitando sangue sem parar. Você tem que fazer um procedimento rápido num local que tem estrutura e que tenha aparelhos e equipamentos modernos, né? Pra você poder salvar a pessoa. Então, dentro em breve vai ter essa clínica aqui em Tumbiara, vai ser ali onde era o Deus Hospital quiser. Santa Rita, que o Santa Rita é aquele que era... Era bem... Fica ali na... Em frente ao Salão do Estefânio. Justo, na rua de trás da prefeitura. Vaza lá na outra ali. Rua. É aquele que na rua do 64 ali virou, isso, né? É que ele pega, ele vai de uma quadra a outra. A outra, eu sei, é um baita ali. De um terreno. Então, vai ficar muito daqui bom. Uns dias tem aí. É, o José Jonas, a pergunta dele é bem interessante, achei legal. É, doutor, se você pudesse dar um conselho para quem vai prestar o Enem domingo que vem e quer medicina, qual conselho você daria? Cara, o conselho que eu daria, que é uma coisa que eu fiz muito, é ficar resolvendo prova antiga. O problema é que agora o Bolsonaro, né, com essa ideia de dar uma cara ao governo, né, a ideia que seria não doutrinar igual o PT fazia, mas tá fazendo meio que talvez o oposto. Não sei como é que tá as questões, se vai mudar muito, entendeu? Porque eu também tô fora desse ramo de prova há muitos anos já, né? Sim, sim. Eu já, claro, já tô formado há 13 anos já. É, mas eu sempre fiz prova antiga. Ficar resolvendo prova antiga. Nas vésperas, meu foco era esse. Ficar fazendo prova antiga. E comer chocolate antes de fazer a prova. Isso. E na véspera eu tomava uma cervejinha e relaxava. Também. É, esse é o que é o quente. Doutor, deixa eu te falar. É, tem uma parada, eu nunca nem conversei com você sobre isso. Nem sei se você gosta de tocar nesse assunto. Se não gostar, também você fala passa. É, igual o programa da Jogue. É, igual o programa do Silvio Santos. Passa. Léo da Jogue mandou passar várias aí. Não todas. Sério? Pô, Léo. Nenhuma. Ele contou duas histórias aqui. Ele contou uma que é de uma Jogue que ele vendeu e pegou fogo. É. Essa foi a primeira. Foi. E aí uma história. Essa eu vi. Aí teve uma que ele passou. Mas depois ele... Mas nós ficou instigando ele, aí ele foi e soltou. Mas é, quando o seu nome, ele saiu em repercussão nacional na época do filho do Leonardo, do... Não foi? Eu tô enganado. Foi quando eu cheguei. Foi assim que chegou. Você gosta de falar dessa parada? Pode falar. Cara, eu gosto, eu tenho orgulho dessa parte. É uma... Você pode contar pra gente um pouquinho dessa história aí, quem sabe a gente... É. Então, cara, quando eu vim pra Itumbiara em 2012... Você lembra? Você falou? Lembro, mas... Quando eu cheguei aqui, foi em janeiro, né? E eu peguei o plantão no municipal de cirurgião, eu e o doutor Jean, que é meu sócio hoje, que foi quem me trouxe pra cá, Jean Paresotto, né? A gente pegou o plantão, toda sexta-feira era nosso, plantão de cirurgia de urgência. Uhum. Então a gente era os mais novos do grupo, né? E aí eles passam o pior dia, né? Passou a sexta-feira. É o novato, né? É o dia que é motoqueiro caindo, é baleado, esfaqueado, que o bicho pega, né? E aí, cara, eu tava de plantão, tava em casa e um dia antes eu tava em Goiânia, cara, fazendo um curso. E olha como é que são as coisas. O plantão começa às 7 horas da manhã, na sexta-feira. Só que nesse primeiro horário, entre 7 e 9 horas, nunca chama, cara. Muito raro, entendeu? Chamar. E eu tava em Goiânia fazendo um curso e eu ainda pensei. Falei, cara, eu acho que eu vou dormir aqui. Amanhã eu saio 6 horas da manhã. Talvez eu vou atrasar um pouquinho pra chegar, mas no máximo até 8 horas eu tô lá. Uma tudo hora bom. Nunca chamou. Não vai chamar, pensei. Só que aí veio a responsabilidade, né? Falei, não vou. Vim embora à noite. Cheguei, deitei, dormi, 7:30 da manhã, toco o telefone. É, doutor, tem uma emergência aqui. Na hora, a enfermeira que ligou falou assim, tem uma emergência aqui e é o filho do Leonardo. Mas não falou que era o Leonardo cantor. E como eu tinha acabado de chegar aqui, Tumbiara, há pouco tempo, pensei, Leonardo achei que tinha um Leonardo aqui, né? do hospital, um Leonardo da recepção, sei lá. Um algum... troço, eu não entendi, entendeu? Eu tava acordando. Eu lembro de você falar essa história na imprensa. E aí eu peguei o carro e fui pra lá. Quando eu cheguei lá, cara, eu vi que tava estranho, que tava já uma movimentação diferente. Grande já. E aí eu cheguei e ele tava na tomografia. Ele estava fazendo a tomografia dele. E a hora que eu entrei na sala, já estava cheio de gente. Aí fui vendo, o Leonardo cantou, filho do Leonardo cantou, tá aqui acidentado. Eu falei, aí eu vi o tamanho do pepino, né? É, da responsabilidade. Muita gente, na época que eu saí na mídia, que eu falei isso, muita gente criticou quando eu falei que... Como que se fosse outra pessoa diferente. Que bate uma responsabilidade diferente. Tipo assim, como se a gente atendesse diferente as pessoas. Mas não é isso, entendeu? É porque assim... É a pessoa que... se a pessoa se colocar no lugar da outra, em qualquer profissão, você vai entender que, tipo assim, você sabia que qualquer coisa poderia ter uma repercussão, né? Você ia... Igual eu peitei, operei ele aqui,
né? Eu, se eu não tivesse conseguido salvar ele, ele tivesse morrido na minha mão, opa, eles iam questionar por que, que eu não esperei ele ir pra Goiânia, né? Sim. Ou pra um lugar melhor. Sim. Então, assim, eu... Foi uma decisão, mas assim, na hora, quando fez a tomografia, que o cara falou, ó, tá cheio de sangue na cavidade e é o baço, provavelmente, que tá rompido. É, e ele em choque hipovolêmico, isso é mandatório abrir. Uhum. Esteja onde você estiver, entendeu? Não tem... É, seja quem for, né? Seja quem for. Porque assim, eu preferia abrir e não conseguir salvar do que ele morrer no caminho com hemorragia e eles falarem assim, por que você não abriu? Se é mandatório. É mandatório. Então, a gente, na mesma hora, a assessora dele me ligou, a Ed Cury, falando que estava mandando um jato UTI, que o jato, dentro de uma hora, no máximo, estaria pousando aqui, em Tumbiara. E eu falei, cara, uma hora é muito, uma hora eu vou operar. Já descemos direto pro centro cirúrgico, chamei o Jean, e a gente fez a cirurgia dele, não era o baço, coisa nenhuma, foi um engano da imagem, mas isso é normal, às vezes a imagem engana mesmo. Era uma lesão numa veia que irriga o intestino. Foi uma cirurgia muito tranquila, cara, perto das coisas que a gente pega aqui. Uhum. A gente pegava cara peneirado aqui, baleado. Peneirado. Foi uma cirurgia perto das que a gente já fez, tranquila, rápida. Fizemos a cirurgia e quando terminou, a gente já saiu, o avião já tinha chegado. A gente, aí tem várias imagens que rodou todos os noticiários, da gente andando no corredor do municipal ali com ele na maca. Uhum. Aí a gente foi lá pro... O aeroporto, colocamos na UTI aérea, a UTI voou. Aí já, na mesma hora, eu falei, olhei, abracei o Jeanzinho e falei, velho, bom demais. Deu aquele sentimento. Eu sabia que a cirurgia tinha sido bem feita, né? Dá um medinho ainda. Opa. Né? Dá aquele medinho, vai que, né, que volta a sangrar, ou que acontece alguma coisa e alguém questiona que a cirurgia não foi bem feita. Tudo isso você pensa, né, cara? Mas na hora ali a gente... Muito pelo contrário, eu lembro que na época... Foi bem elogiado, foi verdade. Foi muito bem elogiado, e, inclusive várias notas da imprensa falaram, não sei se chegou a esse ponto na prática, mas várias notas da imprensa foi salvo graças ao doutor Rafael Jacó. Ao Rafael, a gente teve um reconhecimento bem grande, principalmente por conta da Ed Cury, porque aí ela falou no Datena, né? Um médico muito jovem, que teve a coragem de operar ele, de abrir. Imagina a decisão dele na hora, muito difícil. Então ela deu a celofote e aí depois muita gente veio falar com a gente. Realmente aquilo ali foi deu uma alavancada na minha carreira, né, cara? Porque... Mas também, de mesma forma, poderia ter prejudicado. Prejudicado. Que é onde, aí é onde o nego não entende quando você fala assim, pô... É uma repercussão, agora a responsabilidade não é que bateu, isso. É que a pessoa tem que entender o seguinte, todo mundo quer saber o que está acontecendo com o filho do Leonardo. Não é que todo mundo, mas pelo menos a galera que está aqui, porque aconteceu aqui. Cara, eles vão investigar detalhe por detalhe. Agora, tipo, coisa que... querendo ou não, né, vivo num país que é assim, o pessoal não dá muito valor para atividade corriqueira, igual você mesmo falou, você já fez cirurgias muito mais complexas, muito mais. Se por acaso desse alguma coisa errada, não ia ter aquele troço em cima de você ali, ah, mas por que você fez isso, por que você não fez aquilo, por que você não mandou para Goiânia e tal? É, por que você não esperou, tudo ia questionar, igual o Cristiano Araújo, eles questionam por que não abriram em Morrinhos. Eu não condeno o médico lá, ninguém, eu não estava lá, né? Eu não vou falar de uma situação que eu não presenciei, né? É uma cidade que tem menos infraestrutura que aqui e tem um boato que eu ouvi, que eu não sei se é verdade, mas que o médico do ultrassom passou e falou que não tinha nada, não tinha sangue na cavidade. Se isso for verdade, não sei se é, né? Se isso for verdade, aí você complica mais ainda a vida do cirurgião, porque... Tem um cara falando que não tem nada, não tem sangue. Você vai cortar numa cidade que não tem recurso. Tentaram colocar no helicóptero e chegou já praticamente morto no Hugo, né? Muita gente fala, eu já vi as pessoas mais os fãs, né? É. Se fosse lá em Tubiara, se fosse o Dr. Jacó, tinha salvado, mas são situações totalmente diferentes. Não dá pra você tentar adivinhar como seria, né? É, isso também é paia, né? Não tem como falar isso, não tem como falar isso. É, a Mariana Barro Bacana, Franco, história Barra Franco, minha esposa. Eu imaginei, né? Ela mandou que orgulho. Aí, ó. O Samir mandou salve. O Samir trabalha comigo. Salve, Samir. Qual o Samir? O Samir. Não, você não conhece ele, não. Ah, achei que era o vereador. Ele é o Samir Darras, o que você está falando. Esse aqui é o Samir Saad. Deixa eu te falar um negócio. Você citou a questão aqui do Enem, nós citamos, né? Aí você citou um pouco a relação de como o Bolsonaro está fazendo isso. Vamos entrar nessa seara agora.
É, essa seara da política tava demorando para entrar, né? A gente tava com um assunto muito legal antes também. Você sabe que política hoje virou um negócio, nos últimos tempos, né? O negócio tá, a rivalidade, tá um negócio muito acirrado, né? Família brigando, amigo brigando. Tem um troço bom que dá para fazer hoje em dia. Cancelamento, é a palavra. Cancelamento. Você que não gosta de um parente aí, eu vou te falar, vou te dar uma dica agora de como você se afastar desse parente. Descobre o posicionamento político dele e se coloque contra. Isso. Ele nem vai querer mais te visitar. Tá desse jeito, cara. E acaba virando, virando uma faixa de Gaza, né? De Gaza. Tiro, porrada e bomba. Não tem acordo de paz. É, mas eu tenho um posicionamento bem estabelecido nessa questão hoje. Eu não sei o posicionamento político de vocês, né? É, a gente até combinou de não conversar antes. É. Pra não ter coisa. Mas nessa questão da doutrinação mesmo, eu sempre fui contra, sempre fui favorável ao que o Bolsonaro dizia. Que existia uma doutrinação de esquerda em escolas e a gente sabe que é dessa maneira. Eu, quando jovem, eu achava o Che Guevara um ídolo. Eu queria ter uma bandeira do Che Guevara no meu quarto. Mas eu não sabia quem era o Che Guevara de verdade. Nem era o que ele defendia. Então, entendeu? Então, assim, eu tinha uma camiseta do Che Guevara, mas tipo... A gente tem... Na época a informação era muito estranha. Então existe sim uma doutrinação, sempre existiu. E a história é contada por apenas um lado. Entendeu? E aí... Entendi. Agora, só que eu não acho que o correto é o que parece que o Bolsonaro está querendo fazer, que é fazer o que o PT fazia de forma inversa. Exatamente. Não é bem assim que eu acho que vai resolver as coisas, né? É, eu briguei com muita gente por causa do Bolsonaro. Na época, eu queria tudo menos o PT, cara, né? Diante de tudo que acontecia, que todo mundo sabe, né? Dentro da... Na área da saúde, da medicina, foi bem foda pra nós. E a gente queria ver o PT fora. Então, naquele momento, eu defendi e batalhei pela... Eleger o Bolsonaro. Não me arrependo. Dele. Não me arrependo. Também não. Porque não tinha opção. Mas hoje eu vejo que ele descumpriu todas as promessas que o elegeram. Sim. Infelizmente, essa é a realidade. E hoje ele está sentado no colo dos políticos que nos roubam desde a época de Cabral. Sim. E não tem desculpa e não tem... Veja, porém, na minha opinião, entendeu? Não tem. Então, infelizmente, cara, o combate à corrupção foi enterrado, que era uma bandeira. Nem falar não tem corrupção no governo. Primeira coisa, você tem que investigar. Se você coloca um procurador-geral da República, quem que o Augusto Aras processou até hoje? Qual político ele processou até hoje? Você vai falar que não tem corrupção nesse covidão? Que não tem corrupção nessa pandemia, que governador que ele processou até hoje? Nenhum. Zero. Então, se você enfraquece as ferramentas de fiscalização e controle, que é o que ele está fazendo, e se você olhar as principais pautas negativas para o país, que são as pautas de fiscalização e controle, né, bolsonaristas e petistas votaram juntinhos, são mais de 347 pautas que eles votaram juntos, como a PEC da vingança, PEC da impunidade... Né? E que enfraquecem a fiscalização. Então, essa é uma pauta que ele enterrou. Né? É, a pauta que para mim é uma das mais importantes, que enquanto não entrar ninguém disposto a enfrentar esse problema, não vai ter solução, que é diminuição de gasto na máquina, corte de privilégios de uma elite, que seja a elite do funcionalismo, e seja também empresários que têm lobby dentro do Congresso e conseguem isenções fiscais que não são interessantes para a população. Então, você não pode ter uma empresa que gasta quase tudo que ganha com pessoal e com benefício para algumas pessoas específicas. Que são então, aquelas que estão ajudando um troço ou ninguém outro, bater de frente com isso, entendeu? E a pessoa tem que dar exemplo, cara, entendeu? Tem que dar exemplo, gastar pouco, economizar. Olha o que o Romeu Zema está fazendo em Minas. Entendeu? O cara, aquele palácio das Mangabeiras, lá onde ficava o governador, tinha 32 empregadas. Entendeu? O cara hoje virou um lugar de exposição da um negócio de arquitetura que faz lá. Eu sempre bati nessa tecla do Romeu Zema, já falei em outros podcasts. Fala, aqui. Falou. Que é a terceira via que tanto se fala, que eu não pestanejava, que eu nem ia pesquisar para votar. Hoje, certo? Porque eu tô nessa busca também da terceira via. Votaria Romeu Zema, certo? Fácil. Romeu Zema, ele seria o cara... Ele não vai deixar o governo pro Calil pegar.
Acho que ele pode vir forte para presidente depois. Pós. Mas nesse momento não vejo opção melhor. Não vejo opção. Se tiver uma melhor, a gente vai pensar. Mas nesse momento eu sou Sérgio Moro. Sérgio Moro. Sem pestanejar. Igão, você é quem? Eu tô avaliando essa parada da terceira via, velho. Terceira via. Vamos ver quem vem, qual vai ser as alianças. Provavelmente a terceira via deva ser o Sérgio Moro. Mas assim, só pra você entender e eu não ficar como o cara em cima do muro. Eu sou anti-PT, certo? E a pessoa fala, mas a ideia do PT já passou. Cara, não passou. Tanto cara, assim, não passou e eu vou te falar. Certo? Então eu ainda continuo batendo nessa tecla. Eu sou anti-PT mesmo. Então eu vou fazer qualquer coisa pro PT não ganhar de novo. Porque ainda eu acho que tem esse risco. Tem um risco. Certo? Sabe o que é o problema que eu vejo? Mas pensa comigo. Eu tô avaliando fortemente todas as terceiras vias. Eu assisti quase o podcast Tá Na Moda. Uhum. Certo? E os candidatos da terceira via, eles foram nos maiores, quase todos eles foram em todos os podcasts maiores, e eu assisti a entrevista de todos. De todos, uhum. Certo? Então, assim, tô avaliando, também... tô levantando ideias, coisas que pra mim tem muita. Vale muito, como o partido do cara e tudo isso mais, entendeu? Eu sou muito contra a questão do PT também. Muito contra. Muito contra, cara. Tem que ser muito contra. Só que eu também sou muito contra a questão do que o Bolsonaro vem fazendo. Também. Isso é uma opinião muito minha. Uma decepção, cara. Uma decepção. Eu tinha tanta esperança. E eu não votei nele. No primeiro turno eu votei no Henrique Meirelles, que é um economista aqui de Goiás. E eu falei, porra, Goiás não. O Brasil precisa de um economista. De todos os problemas que o Brasil enfrenta, a economia é o pior deles. Então eu vou votar no economista. Eu votei com as minhas convicções. E no segundo turno entre Bolsonaro, eu trabalhei 12 anos com política, então é um troço que eu entendo. Não sou um expert. Você deixou pro segundo turno? Segundo turno eu não votei, eu anulei meu voto. Porque eu sabia que o Bolsonaro ia ser isso então, que ele tá sendo. Cara, porque... Eu acreditei, cara. Eu tenho um troço comigo, eu vou falar aqui, às vezes a audiência pode até, sei lá, achar ruim, né? Eu acredito que o Bolsonaro ele tem um personagem. Que é esse personagem falastrão, que fala o que o povo quer ouvir. E isso o elegeu. Só que quando o Bolsonaro... Abraçou as pautas que estava todo mundo querendo. Bolsonaro nunca foi liberal. Nunca. Nunca foi. O cara a vida inteira defendeu os troços dele. Sempre viveu desse fisiologismo. Justamente. Então é o seguinte, quando o Bolsonaro toma atitudes que você espera de um político, que é o que ele é, um político, o nego acha ruim. Mas não é, você espera de um político, política. Você não, de você que é médico, eu espero coisas sobre... Você é nutrólogo, eu espero que você vá entender da parte que você é expert. A questão do Bolsonaro é que ele é um político, cara. Você não pode esperar de uma vaca sair Guaraná, não vai. Vai ser sempre leite. Por mais que ela seja uma vaca falastrona que fala, não, eu vou te dar a coca. Ela não vai te dar a coca nunca. Então, assim, hoje, no Brasil, no cenário político que nós temos... Eu acredito que o Brasil precisa de um político que vá corresponder a algo que ele já demonstra. É a questão do Zema? É a questão do Zema, só que ele não vai candidatar a governador. Ou a presidente, ele vai candidatar a governador de reeleição lá em Minas. Uhum. Então tem um nome que eu estou estudando muito, que eu acho muito legal o nome dele, é o Eduardo Leite. Não me desagrada tanto. Que é o governador do Rio Grande do Sul. O Dória eu não gosto, mas se o Leite levar essa prévia... O Duro é na prévia. Ele é um cara que inclusive está conversando com o Moro. Sim. E eles podem inclusive fazer uma dobradinha, você sabe disso. Sim, né? eu acho um excelente dobradinha. Também acho que é um cara que eu também... O Moro, ele foi, durante muito tempo, o herói da nação, né? O novo herói que a gente teve. A questão de prender o Lula, a questão de começar a colocar... O cara fez coisas que eu vivi a minha vida inteira e nunca vi. Sim. Eu sempre vivi no Brasil e sempre tive a constatação que crime de colarinho branco nunca era punido. Que o Brasil era o país da impunidade. Que o Brasil, quem era poderoso e rico, podia fazer o que quisesse que não ia pra cadeia. E de repente eu vi, cara, um negócio que incendiou todo mundo de esperança. A Lava Jato, velho, é a maior operação anticorrupção da história da humanidade. Sim. Nunca se recuperou tanto dinheiro na história. Aquilo encheu todo mundo de esperança, todo mundo foi pra rua, todo mundo teve uma esperança de um país mais digno, melhor. Eu acho que muito do que nós estamos vivendo hoje... O que esses caras fazem, cara, graças a Lava Jato. Sério, sim, claro. O que esses caras fazem, esses políticos, é muita covardia, velho, com as pessoas que têm, que passam dificuldade.
eu, por mais que eu não passe dificuldade, eu não acho bom ver um irmão meu, ou um funcionário meu, ou uma pessoa que está ao meu redor, passando dificuldade, entendeu? É, a gente, acho que todo mundo tá ajudando muitas pessoas, devido a essa pandemia, essa crise. Eu sei que as pessoas estão ajudando, eu estou ajudando o máximo que eu posso, a gente não tem como resolver os problemas todos. Mas eu não consigo ver irmãos nossos sem a menor dignidade de ter um atendimento de saúde pífio que a gente tem, de não ter condição, escolas ridículas, educação, entendeu? Então, assim, é muita sacanagem, é muita injustiça. Como que esses caras chegam lá, cara, e eles não põem a mão na consciência, cara? Eles só continuam olhando os próprios interesses. Mas eu vou um pouquinho na contramão de vocês quando você fala Eduardo Leite, né? E respeito é respeito, né? É questão de partido, você vai falar, né? Eu, tipo, pra mim o PSDB, ele é o pior partido. É o PT melhorado. Não, ele não, é o pior. Aí é o MDB. Ele é o pior partido da história da humanidade. Pra mim foi, assim, a maior causa de corrupção do Brasil, chama-se PSDB, pra mim. Aí você vai falar, mas a gente PT? Não... Hã? Você acha? Mais que o PT, você eu acha? Acho que sim. É por... Não assim, é não olhando... Acho que é mais que o PT. É mais sim. De corrupção? Eu vou te falar por quê. Não é só na questão presidencial. É porque o PSDB, ele, por vários... Um longo tempo, ele foi mais forte na Câmara e no Senado do que o PT. Então, se você juntar o partido nessas casas, ele teve mais corrupção que o PT. Não, porque quando a gente fala corrupção do PT, logo a gente assimila Lula, entendeu? Lula foi o ápice da corrupção, né? Mas, tipo, eu tô falando é nessas outras casas. Na Seara, entendi. Você entendeu como é que é? Então, tipo assim, e pra mim essa conversa, cara, essa conversa fiada de falar assim, ah, mas a gente não pode vincular o candidato ao partido. Isso aí é uma grande... É uma grande utopia, né? Você achar que o candidato ele não vai governar pensando no seu partido. Isso aí não existe. Mas, por exemplo, eu concordo em partes com o que você está falando sobre a questão do partido do cara vigorar muito. Mas você tem talvez um cara... Talvez se ele trocar de partida, eu pensaria. Mas aí, né? Você tem o cara dos cocos roxos que vira e fala assim, eu não quero saber disso. Entendeu? Mas eu votei no Bolsonaro pensando nisso também. Pensando que ele era coco roxo e que, tipo assim, eu pensei que ele ia entrar lá e falar, não, não concordo com isso, não concordo com aquilo. Claro, cara, mas todo mundo esperava isso dele. Não, entendeu? Eu acho é que muito isso aí estranho, não vai rolar com ninguém, é muito não. Estranho o que aconteceu. Não rolou com é ele. Muito estranho, cara. Não rolou com ele. Eu acho que não vai rolar com o Eduardo Leite. Eduardo Leite, essa parada. Tudo bem. Agora, uma questão que eu quero entrar aqui agora sobre essa questão do PT. Eu fico muito puto, cara, porque, tipo, nós fizemos um troço... Foi todo mundo pra rua, o Brasil inteiro e não sei o quê. Tem que tirar o PT, tem que tirar o PT, tem que tirar o PT. Aí, de repente, colocou o Bolsonaro. E aí não atendeu a expectativa da galera. Aí agora a galera temos que voltar ao PT. Pera aí, vocês esqueceram o que vocês viveram? Tipo, mas, aí, tipo, não tem outra opção? Eu te explico direitinho. Não tem outra opção? Eu te explico direitinho na minha análise por que isso tá acontecendo. Primeiro, cara, que um dos piores... coisas que o Bolsonaro fez foi reavivar o PT. Sim. Que o Bolsonaro sim. Pegou o governo com o Lula preso, com o Lula inelegível e com a esquerda desmoralizada. E o que o Bolsonaro está fazendo com essa... Eu não vou chamar ele de direita, né? Mas ele é um tipo de direita que nunca teve chance, que teve a chance de ouro. Ele está queimando o filme porque todo mundo vai achar que direita é o que ele está fazendo. E não é, entendeu? Então esse é um dos piores legados. Inclusive o cara que ele indicou para o Supremo Tribunal Federal, né? O Cássio Nunes votou para soltar o Lula. Uhum. Né? Deixar claro isso daí. Muita gente fala, ah, o problema é o Supremo. Tá, o problema é o Supremo. Eu concordo que o Supremo é um problema. É um. Mas como você muda esse problema? Dentro da democracia, como você faz? Você tem dois caminhos. Indicando pessoas boas, sim. Que ele não me fez, indicou o Cássio Nunes, que é um cara que votou a favor de soltar o Lula. E o segundo é fazendo uma CPI, que quase teve, mas ele sabotou. Pediu para tirar as assinaturas, Flávio Bolsonaro articulou e pediu para tirar a CPI. Você precisa de poucas assinaturas para abrir. Muito mais fácil do que um processo de impeachment. Sim. O processo de impeachment é muito mais voto que você precisa. Sim. Então, as duas chances que a gente teve de bater de frente... O resto é bravata que ele fica falando, né? Para alimentar essa massa fanática que ele tem. É, entendeu? O personagem, né? Então, assim, o que as pessoas vão pensar? Eu já fiz o raciocínio direitinho. Eu vi a minha funcionária hoje, sem ser a Meira, eu tenho uma outra que vai lá em casa para cuidar das roupas e lá vai passar. Eu vi ela falando,
a gasolina já vai para R$8, falando com a Meire, eu ouvindo. Uhum. É, esse presidente não gosta de pobre mesmo, não. Eu já entendi a mensagem. Quer dizer, Lula quem que gosta de pobre é quem? É o Lula. O que eles vão pensar? O primeiro governo do Lula foi um governo de fartura. Por quê? Ele pegou o país relativamente redondo, com o tripé macroeconômico. Política externa totalmente a favor do Brasil também. Tudo a favor, os commodities estourados, a China crescendo 10%. A China crescendo 10%. Comprando tudo que tinha do Brasil. O Brasil com um momento histórico, inclusive, dele aproveitar essa maré positiva para poder fazer reformas estruturantes, para poder fazer o que a gente precisava. Não fez, as pessoas vão lembrar disso e vão achar, se o Lula voltar, vai ser assim de novo. Uhum. Só que não vai, cara. Se o Lula voltar, nós estamos lascados. Você viu o discurso do cara hoje com o pessoal da Europa lá, com aquelas repórteres, falando, sendo entrevistado por repórteres da acho que é na Europa, aí ele falando, por que que o Ortega não pode ser presidente por 16 anos e a Angela Merkel pode ser... ele comparou um ditador da Nicarágua com a Angela Merkel, que é eleita democraticamente. Sabe o que a repórter falou para ele? Ô Lula, mas a Angela não mandou prender 7 opositores antes da eleição? Igual o cara fez, o cara mandou prender 7. Aí ele foi gaguejando, mas eu tenho que ver o que aconteceu lá, eles também me prenderam aqui, tem que ver o motivo por qual ele prendeu. Quer dizer, o cara tá até hoje, cara, defendendo ditadura. Então, assim, ele vai voltar vingativo, na minha opinião. Sim, se ele voltar, ele não vai voltar igual ele era, não. Ele vai voltar pior. Não, ele vai voltar populista, como sempre, porque ele é um cara também que tem um personagem que eu pago pau, porque o cara, ele elegeu uma Dilma daquela... Dois mandatos. Não, ele tinha uma anta daquela, então, ele é muito forte. Ele é muito populista. Só que é o seguinte, ele tá se perdendo com os apoios políticos. Você não viu o Lula subir num palanque de discurso e falar assim, às vezes você vê um menino roubando um celular e tal, aí você vai matar o menino porque ele roubou um celular. Cara, é ladrão. Ele é mais político. Hoje ele tá jogando pros partidos errados, entendeu? O Lula, quando ele entrou, ele procurou o Centrão ali e pegou o Centrão. Hoje, é só um roubo. É só um roubo, cara. Vai falar isso pra mãe que trabalhou, sei lá, quanto tempo pra comprar um celular pro filho. Vai falar pra pessoa que leva um tiro enquanto tá sendo assaltada. A minha irmã, ela colocou aqui, né, que ela até comentou comigo ontem, que foi bem ao contrário do que a mídia falou a respeito do Bolsonaro. Que é, no primeiro dia do Enem, ela fez o Enem. No primeiro do dia do Enem, a prova com a cara do governo, ela colocou entre aspas, teve muitas questões de índios, patrimônio cultural, erotização da mulher e etc. Ou seja, não foi bem a cara do governo, né? Não foi não, então? Não, ela fez a prova, ela teve essa ideia. Assim, é porque eu não sei realmente essa parte. Eu vi só o que ele falou, mas assim, é difícil você mexer nessa... Doutor, quem organiza essas provas, sim. Existe todo um... Eu acho que é o seguinte, acho que o brasileiro ele tem que aprender a votar no primeiro turno como se não tivesse segundo turno. Eu acho que é a mesma coisa. Primeiro eu acho que essa é a primeira regra. Escolher o melhor que você puder. Exatamente. E assim, e eu tô falando isso, muita gente deve estar falando assim, Igor, mas lá atrás você já falou o contrário. Cara, eu mudo de ideia todo dia. Eu acho que primeiro turno... Nem Lula, nem Bolsonaro. Você tem que pensar, a primeira coisa que você tem que pensar é quem quer ser o melhor candidato. Quem que é o melhor candidato para... Não interessa se você não quer que o fulano não vá ou o Beltrano não vá. Eu acho que você tem que escolher o seu melhor candidato. Também acho. Certo? Não interessa se o seu candidato está em último nas pesquisas. Se ele está com menos de 1%. Eu acho que o grande segredo, o que o Brasil precisa é isso. Segundo turno, gente, é outra história, é outra discussão. E até lá a gente vê o que... Sinceramente.
essa mesma dor que o senhor está hoje. E eu tenho essa mesma percepção e também. Essa reforma tributária. Exatamente. Que aumenta imposto. Isso, exatamente. Vai aumentar em muito. Que aumenta imposto exclusivamente no pobre. Exatamente. E aí, então assim. Ah, mas beleza, o rico também abastece. Beleza, ele também abastece. Só que o seguinte, ele poderia muito bem estar aplicando essa carga tributária em cima do mais rico e aliviando a gasolina que o rico abastece também. Tinha que estar simplificando, cara. O Brasil, a gente paga imposto em cima, imposto em cima de cima. Tributação cara, reversiva. O problema chama tributação reversiva. Todo país desenvolvido de primeiro mundo, isso eu tenho lugar de fala. É, isso que eu ia falar. Isso aí é seu ramo. É, todo lugar, todo país bem desenvolvido, a tributação, ela é com base na renda. Certo? Sim, sim. Ela é com base na renda. Então, conforme você ganha mais, você paga mais. E isso, para quem ganha muito, para o rico, isso é bom também. Lá na frente você entende por quê. Aqui no Brasil, a tributação ela é regressiva. Ou seja, você paga sobre o seu consumo. Certo? Então você compra um carro, você está pagando rio de dinheiro de imposto, sendo que você tinha que estar pagando só lá na sua renda. Então, assim, é tudo errado. É tudo errado. Começou tudo errado lá atrás e paga errado. Os outros países é assim também? Então, por exemplo, olha pra você ter uma ideia. Sobre o consumo, não. Se você eu compro paga... um implante, tá? Eu trabalho com implante hormonal, certo? Eu compro um implante de uma empresa. Uhum. É um material caro. Aí eu compro o implante, eu pago a empresa paga imposto sobre esse implante que vendeu pra mim, eu pago imposto, o implante vem pra mim. Uhum. Eu vendo o tratamento pro paciente... Você paga. Vou dar um exemplo. É cascata. Se o tratamento é R$3.000. O cara paga, você paga? Paga. Desses 3 mil, mil é meu lucro e 2 mil é o material. Uhum. Eu vou pagar imposto sobre os 3 mil, não sobre o meu lucro. Exatamente. Sendo que esse dinheiro já foi pago imposto em outra transação. Exatamente. Quem vai pagar esse... É o que ele precisa para viver. Exatamente. Então, assim, chama tributação regressiva, você aprende isso. E é tão errado que é onde você entra com as questões de o pessoal partir para sua negação. Porque o cara ele tá comprando a uma carga tributária. Não, dá muita raiva, cara. Dá vontade de só negar mesmo, porque dá muita raiva, cara. Você não tem nada em troca. Sim. O Estado não te dá nada em troca. Você paga duas vezes pelo mesmo serviço você de merda paga aqui no e Brasil. Não tem nada em troca. Hoje em dia você paga o IPVA do seu carro e você tem que pagar o pedágio quando você vai viajar. Sim, você tem que pagar segurança privada, escola particular, plano de saúde. Plano de saúde. Tudo, você não tem direito, você aqui não tem no Brasil nada. Você paga duas vezes pelo mesmo serviço e às vezes o serviço é um serviço de merda. E falar que não tem dinheiro, cara, ó. Vou falar só uma coisa que eu acho que é importante. A galera saber que existe e até ajuda na hora de escolher o voto. Existe uma coisa que chama Portal da Transparência, que é um negócio que todo mundo tem acesso. Você entra lá e você vai ver como os deputados e senadores gastam o seu dinheiro. É revoltante se você entrar lá. E é de tudo, né? Você tipo, vê restaurante dos os caras têm um salário de 30 e poucos mil reais... Eles têm auxílio paletó, auxílio mudança, mesmo quando não muda, auxílio moradia, mesmo quando já tem apartamento, auxílio tudo. Terno. E eles têm uma verba parlamentar, que é em torno de 450 mil por ano, que eles podem usar no gabinete. Tá? E eles têm direito também a vários assessores, que eles não são obrigados a contratar todos, mas quase todos contratam todos que podem. Né? Se você olhar como eles gastam essa verba de gabinete, cara, eles gastam com aluguel de computador, quando eles poderiam comprar um computador e não ter que gastar com aluguel. Eles gastam 10 mil reais por mês para administrar Instagram. Que empresa que cobra 10 mil reais para administrar Instagram? Que empresa que cobra? Então, assim, é óbvio que você vai desconfiar que rola o quê? Eu te dou 10 mil, na nota você fala que é 10 mil, você me devolve 7 e você fica com 3. Tá você ótimo. Não vai imaginar que é isso? Porque que empresa que... Por que deles cobra 10 mil e quando eu vou administrar meu Instagram eu pago mil e pouco? Não e olha que o Instagram de político tem alguns que tá lá que gasta 10 mil que não tem nada. Não tem nada. Não tem ainda. Coisa nenhuma. Então, assim, enquanto existir esse tipo de coisa, cara, enquanto não entrar alguém que bata de frente com isso, e nesse ponto eu critico muito os políticos de esquerda, porque eu não conheço absolutamente nenhum. Se tiver alguém assistindo e souber de algum político de esquerda que faz o que eu vou falar aqui, pode me avisar.
que economiza dinheiro público, que você entra no portal da transparência e não tem 10 carros sendo abastecidos no mesmo dia, que não tem Instagram sendo gasto 10 mil reais por mês, que, não, que contrata todos os assessores. Os únicos que eu conheço... Deve ter alguma exceção, mas é raríssimo. É exceção. Eu não conheço nenhum. Se tiver, alguém pode olhar. Os poucos que fazem isso que eu conheço é alguns políticos liberais de direita. Tipo Marcel Van Hatten, Kim Kataguiri. Esses caras, eles não usam todos os assessores. Eles não usam praticamente nada da verba de gabinete. E eles não fazem essas coisas. Anda de Uber. Por que o cara tem que ter carro oficial? Por que o deputado tem que ter carro oficial com motorista, cara? É um troço que foi igual, como o Igor falou, pô, foi inventado, cara, lá atrás. Pelo amor de Deus, cara. E hoje em dia é difícil você cortar a regalia do povo. Você vê até com questão dos próprios ministros, do STF e tal. Eles têm uma série de regalias também que é muito exorbitante. Precisa de alguém que bata nosso bolso. Você não acha que precisa de alguém que bata de frente com isso? Sim, sim, não, eu acho que precisa. Eu acho que se eles só parassem de roubar, eles podiam ficar com essas regalias aí tranquilamente. Entendeu? Se eles só roubassem ali, né? É, se eles só roubassem. Se fosse só isso, tava se bom. Se fosse só isso aí, cara, o Brasil tava. Aí você entra na seara da Odebrecht, vou pôr assim, que é o que você tá falando. Exatamente, né? Tipo, fraudar lá contrato de consultora bilionário. Trilionário. Entendeu? Eu ficava calado com o auxílio paletó deles. Eu não queria falar. Uma questão seguinte também, já para afindar esse assunto de política, mas eu quero falar um troço. Perdemos, cara, audiência para o assunto. Não, perdeu, não, cara. Já era esperado. Para mim, tá, cara, mas eu acho, não preocupo também, não. Eu acho válido falar disso, cara. É importante. O seu tem bem mais que o meu. O meu tá 8. O meu tem 13. O do Igor também. Ai, 13. Mas enfim, cara, a gente tem 13. Eu só quero falar um negócio pra vocês, gente. O Lula foi tão bom que ele arrecadou tanto dinheiro aqui no Brasil, mas tanto dinheiro que ele pegou esse dinheiro e investiu em Cuba, tá ligado? O que você tem lá em Cuba? Que dia que você usou o porto lá de Cuba? Nunca, porque o porto até hoje não tá pronto, tá ligado? E tipo, é o dinheiro que tá lá e não vai voltar, porque se o porto não tá pronto, ele não dá renda, ele não se paga, entendeu? Então é um calote isso aí. Isso é um dinheiro que foi pra lá pra poder voltar pro bolso dele, entendeu? Então não pensa que se não for o Bolsonaro, o Lula é a salvação. E outra, é o que o Kim Kataguiri tá falando bastante, apesar que muita coisa eu não concordo com ele. Mas isso aí ele tá falando bastante, que é tipo, o Lula precisa do Bolsonaro e o Bolsonaro precisa do Lula. Sim, eles são simbiose. Os dois se completam. Ah, isso aí todo mundo sabe. Tá? Você não vê discurso nenhum do PT a favor do impeachment. Nenhum. O Lula mesmo deixou essa deixa em várias... Ele precisa em várias entrevistas do Bolsonaro. Né? Se o Bolsonaro vira hoje e fala que não é candidato à presidência... O Lula, às vezes, também não é. Porque ele lança um que é mais fácil na cabeça dele de ganhar. Porque o Lula, ele não pode perder também a moral que ele tem dentro do PT de ser o deus deles. Ele não deixa nenhuma liderança despontar, né? Você pode ver que ele tá para fechar parcerias aí, talvez vai apoiar o Márcio França em São Paulo e um cara que sempre foi leal a ele, que é o Boulos, que eu discordo totalmente das filosofias, mas, enfim... Era um cara que fala a mesma língua. Imagina o Brasil na mão do Boulos, velho. Meu Deus, velho. Você é louco, cê, cara. Tá doido. Não, eu não sei, cara, sinceridade. Cara, eu não sei se eu continuo no Brasil, velho, uma parada dessa. Não, eu não tenho condição, velho. O que me admira é ver pessoas, assim, que aparentemente era pra ter uma certa instrução, cara. Pessoas, é a esquerda caviar que a gente fala, né? É. Sim. Apoiando esses caras, velho. Cara, mas por exemplo... Eu acho que eu prefiro o Lula, velho, do que o Boulos. Eu vou te falar um troço. meu irmão, põe o Lula, velho. Meu irmão votou, foi defensor absoluto da Dilma. Nossa, a Dilma, não sei o quê. Nós temos um parente no Nordeste, você tem que ver o que o PT fez lá pro Nordeste. E eu putão na época. Putão, mas putão mesmo. Aí tal... Aí veio a questão agora da última eleição, que aí foi o Haddad contra o Bolsonaro. Aí eu não, tem que ser o Bolsonaro, porque o Bolsonaro que vai mudar e não sei o que. Eu falei, mas você esqueceu nossos parentes do Nordeste? Não, mas é porque eu vi que eu tava errado. Que louco, né, velho? Um monte de gente votou na Dilma, hoje é extrema-direita, muito louco isso. Dá uma vira-volta muito louca mesmo. Mas é o troço do cara, né, bicho? Igual eu falei pro Thiago, meu irmão, falei, Thiago... Ele é porque tem que ser o Bolsonaro, porque se alguém falar alguma coisa pra ele, ele vai falar assim, então eu vou fazer um golpe e eu vou ficar no poder não, pro resto da minha vida. Cara, lógico que não. O cara não vai primeiro. Hoje em não, dia... Chuchu, eu vou ser sincero, velho, que você... Eu acho que se o cara, velho, na condição de presidente, se ele quiser bagunçar o sistema, velho, eu acho que ele bagunça.
Na moral, Bolsonaro não bagunçou porque mas não se, teve coco. Eu acho que ele não teve. Ele não teve coco e ele mostrou... ele não tem condição de dar um gol. Eu acho... achava que o Bolsonaro era esse se ele cara tivesse, ele dava. Aprontar a loucura? Aí, lógico, eu acho, eu votei nele aí. Com três filhos deputados, ele não, eu achei, eu de rocha. Olha a bagunça que ele quis fazer, colocar o filho dele de... Eu achei. Vou mentir? Não, eu achei que... Muito fácil eu falar que não, né? Mas, eu achei tipo, que se os caras fossem sabotar achei, ele, véio. Ele ia falar, ó... Tem os caras estão aqui, falar ó, isso não. Pedindo pra sim, mim... Sim, e pôr a merda no ventilador. É, quero no ventilador. Que... Isso! Mas, eu é sabia isso que eu achei que ele ia fazer. Ó, estão pedindo aqui beleza, mim. Você sabia. Você tinha uma teoria pra isso. Agora, eu acho... Eu tinha a minha e eu me enganei, velho. Tipo, não, não eu tem até tretei como. Com você entendeu? Meu. Eu tretei com um amigo meu... Não tem como você ter falei, certeza que ele não ia fazer isso. Eu também não tinha certeza. Quando eu falei que eu me enganei, ele me chamou de, no grupo lá da faculdade. Não foi bem idiota a palavra, mas tipo assim, ele quis me falar, me desceu além, nem me só você mesmo pra acreditar num cara desse. Ué, mas. Cara, eu acredito. A gente, certeza de tudo, a gente não tem, velho. Mas a gente acha que. Porque a gente pensa que a pessoa vai pensar como a gente. O que eu penso? Se eu fosse um cara que um dia tivesse a oportunidade de virar presidente de uma nação, um cara limitado e burro, igual o Bolsonaro é, de repente virar presidente de uma nação, cara, óbvio que eu iria refletir e falar, velho, eu tô aqui, agora eu tenho que fazer o bem, cara, eu tenho que fazer o certo. Entendeu? Não, se ele custe o que custar. Se ele pensa 10% assim. Custe o que custar. 10%, não vou pedir muito, mas se ele pensa 10% desse jeito. As pessoas confiarem em mim, ele, eu não posso estragar. Ele seria o novo deus da política. Seria o novo deus. Que é. Só que não. Aí o cara é político. É o que eu te falo. Não. Ele, que, o cara era o cara da Luciana Gimenez, irmão. Toda quarta-feira o Bolsonaro tava na Luciana Gimenez. Você não espera do primeira mancada ovo de pata. Dele. Não dá. Entendeu? É porque a galera esqueceu que ele era o cara da Luciana Gimenez. Era o Bolsonaro lá e a Júlia Paes, que era uma atriz pornô, desfilando lá. O cara se elegeu numa maré, velho, de esperança, velho. Numa maré, disse, entendeu, cara? Um país inteiro com esperança. Agora vai. Aproveita agora essa, vai. Esse time, não interessa lá atrás, entendeu? Agora tipo, vai. Aí... Tem um troço que eu costumo falar pros outros, que nem a cegueira cega igual poder. Nem a cegueira. Um cego enxerga muito mais do que um cara poder, porque... Tem um outro ditado que fala que o pior cego é aquele que não quer ver. E eu tenho um ditado que contrapõe. Fala assim, ó, o pior cego é aquele que é surdo. Porque você fala assim, ó, o buraco! E o cara não ouve, porque ele é surdo. E aí ele cai no buraco porque ele também é cego. É o Bolsonaro, cara. O Bolsonaro, ele nunca foi preparado para ser presidente. Ele só foi um cara que hypou numa onda, que é a onda que você falou, do Brasil ali e tal. Rede social. E aí ele falou assim, ele fez eu como ninguém. Sou... O cara que tirou o Lula, eu sou o bom, eu sou o fera, eu sou o tal. Eu agora faço o que eu quero aqui dentro. E, de fato, ele só foi o cara da Luciana Gimenez. Só foi, não se comporta. O cara vira pra repórter e fala que a repórter é feia. O cara no meio de uma pandemia, tem que ser muito burro pra no meio de uma pandemia falar eu não sou coveiro. Não tem? Exatamente. Tem que ser um cara... Mas eu vou te falar. É um cavalo, que presidente, é mas, por exemplo, se você vê ele na Luciana Gimenez falando isso, você acha normal. E aonde ele tava? Eu não entendo, de verdade, eu não entendo como que o povo conseguiu colocar toda esse esperança foco nele. Em cima dele. Cara, eu coloquei, cara, juro por Deus, achei que ele ia... Mas por que você não assiste Luciana Gimenez? Não, eu assisti, né? Eu achei que ele ia ter um choque de consciência, entendeu? Eu achei que ele ia ter um choque de consciência. É, tipo assim, eu tô... Eu tô aqui, cara, agora eu tenho que fazer... Olha o que o Brasil tá querendo, que me colocou aqui. Me colocaram aqui. E eu tive essa sensação também. O que um cara desse quer mais na vida dele? Virar presidente de uma nação... Deixar um legado. Se você tivesse pensado simplesmente, eu vou deixar um legado, eu vou virar um deus aqui no Brasil, e ele quisesse de fato, ele teria conseguido. Não teria conseguido. Só que é o que eu te falo, você não pode esperar um ovo de pata de uma galinha. Entendi não seu, vai seu posicionamento. E é perfeito, hoje eu penso assim. Hoje ele demonstrou para todo mundo isso. Que ele realmente é. É. Que ele sempre foi isso. Exatamente. E ele é isso. E pronto, acabou. Infelizmente. Bolsonaro, ele não vai girar mais não, além disso. E pra mim, sinceramente, cara, eu vejo os apoiadores aí rindo. Mas também não é achando mula, achando que né? Tá muito bem, eu acho que ele tá derretido. Na minha opinião, ele tá derretido. Eu não sei se... Acho que o Bolsonaro tá fora do segundo turno, eu espero. Vamos ver. É, eu não sei, bicho, porque tem uma galera também que é louca nele. Tem, mas tá cada vez menor.
Tomara que cada dia é um que muda. Tomara que cada dia que passe vá se mudando, mas vá se mudando pro lado certo também, né? Não vá achando que o Lula que é a solução. Não, pelo amor de Deus, a pessoa pensar que o Lula é a solução, aí realmente é o fim do mundo mesmo. Nem o Boulos, gente. Nem o Boulos. O Boulos pode até deixar de boa, isso aí não tem perigo, não. O Pedro Bial entrevistou o Obama. E eu gostei muito, não sei se você chegou a ver, doutor. Não, acho que não tô lembrado agora. Ele entrevistou o Obama, cara, e aí ele pega e fala sobre o livro do Obama, que no livro do Obama ele conta a passagem quando ele conheceu o Lula. E aí ele cita muito bem, cara, ele fala assim, que tem um aspecto de sindicalista de Chicago. E pra galera que não conhece a história americana, os sindicalistas de Chicago são as máfias de Chicago. As máfias que, tipo, elegeram e deselegeram presidentes, inclusive mandaram matar um presidente que eles não concordaram, que era o John F. Kennedy, que, na opinião de muitos, nos Estados Unidos, foi um dos melhores. Enfim, então, aí o Pedro Bial foi e citou isso com ele, foi e falou assim, cara, você citou sobre o Lula tal, assim, assado, no momento em que o Lula era um deus aqui no Brasil, dentro da política. Ele falou assim, tá, mas eu não vivo no Brasil. Eu não posso dizer como o pessoal vê o Lula. Eu posso dizer como eu o vi. E, de fato, eu o vi assim. E, de fato, as pessoas amavam o Jimmy Hoffa, que era o presidente dos sindicatos. Tanto que tem até um filme na Netflix aí, quem quiser entender um pouco mais dessa história, chama Orlandês. Um excelente filme. Ah, eu já vi, muito top. Só que é um filme muito grande. É um filme para quem, pelo menos, tem uma tendência, um entusiasta à história americana. Mas quem puder assistir, assista, que é um filme que diz muito bem o que o Lula é. Só que no caso do Jimmy Hoffa, ele não era político. E ele era amado ainda assim. Mas não quer dizer que ele era um cara bom, entendeu? É basicamente isso. Mas tirando um pouco essa seara de política para trás agora... Até que achei que ia virar uma faixa de gás, mas até que a gente tá bem alinhado. Tá bem alinhado. Tá bem alinhado. Quem que você achou que tinha cara de esquerdista? Não. Você. Sério? Eu nunca fui esquerda. A Isabela Machado perguntou assim... Falar que eu tenho cara de esquerdista. Meu cabelo tava grande, eu rapei assim para não ficar com esse cabelo. Seu cabelo tava massa. Eu gosto de você com cabelo, cara. Eu já até falei para isso para Marcela, eu tô contando com ela agora. A Isabela Machado perguntou, o que você diz sobre a cirurgia bypass? É a cirurgia bariátrica, né? Ah, sim. Cara, a cirurgia bariátrica, quando bem indicada, ela pode realmente mudar a vida de uma pessoa para positivo. O problema que eu vejo, assim, da cirurgia é que, como todo tratamento de emagrecimento, ela tem muitos contras também, que tem que ser avaliados com cuidado. Então, muita gente vai para a cirurgia pensando que é o caminho mais fácil, entendeu? E não é bem assim. Então, você não sabe exatamente qual paciente que vai responder... os pacientes não respondem da mesma maneira. Então, vou te dar um exemplo. Tem gente que faz a cirurgia e fica super bem, quase não tem deficiência de vitamina nenhuma. Você nem vê que fez cirurgia, cara. Se a pessoa não te falar, você até duvida. Já outras pessoas... ficam com a saúde meio debilitada depois da cirurgia, deficiências constantes de vitaminas, tem que estar sempre repondo, aí dá trabalho, porque tem que ir no médico direto, tomar ferro endovenoso, tomar vitamina B12, ficar dosando nutrientes constantemente, e toma e passa um pouquinho, já abaixa de novo. Então essa pessoa às vezes fica com uma aparência mais envelhecida, fica parecendo que está meio adoecida. Então existem algumas pessoas que podem desenvolver dependência química depois da cirurgia, né? Eu ia perguntar isso. A pessoa troca um vício pelo outro, então muita gente fica alcoólatra, é muito comum um caso outro caso de depressão também, é muito comum se a pessoa tiver uma tendência à depressão, tomar cuidado, porque mexe na produção de neurotransmissores, na absorção de nutrientes, o intestino é o nosso segundo cérebro, né? Então tem pessoas que têm quadros depressivos, então situação que eu acho assim, tem pacientes que são obesos mórbidos, é obesidade grau 3 e já tentou tratamentos clínicos e não está tendo solução. É um paciente que, se ele não fizer nada, ele provavelmente vai morrer pela obesidade. Então essa pessoa, ela tem indicação de cirurgia e tem que fazer de tudo que ela puder para dar certo. Agora, muitas pessoas têm a chance de emagrecer de forma mais saudável e preferem ir para a cirurgia, às vezes até engorda para ir para cirurgia. Nesses casos, eu sou totalmente contra. Tem médicos que orientam. Engorda um pouquinho para você atingir o peso. Nossa, isso é um absurdo. Tem isso direto. Sério? Porque o convênio só libera
A cirurgia, se for obesidade grau 3 ou obesidade grau 2 com comorbidades, né? Então, se o paciente não tem comorbidade, ele tem que ter grau 3. Entendi. Então, tem paciente que engorda pro convênio liberal. E a galera deve fazer não, mas ofensa, né? Se agora for, comer se aqui, for pro convênio liberal, eu já sou a favor. Ai, ai, não vai cair nessa não, viu? Em geral, quem dá conselho errado aqui sou eu. Não vai cair nessa do Igor aí, não. É a mesma coisa do cara, da mulher falar assim, ah, vou fazer um terceiro filho aqui agora, porque aí o SUS vai me liberar uma... como é que chama a vasectomia de mulher? Ligamento, né? Uma laqueadura. Laqueadura, justo. Porque, tipo, é só a partir de 3 filhos que o SUS faz, né? Nossa, pode ficar à vontade, um filho, ali, ó. Eu acho que um filho custa muito mais que uma laqueadura, então, gente. O pessoal não pensa. Tem base, isso. É isso aí. Aproveitar que o doutor vai ao banheiro ali, vou agradecer demais aqui nossos patrocinadores. É Splash Goiatuba, galera. Você que quer colocar uma piscina aí na sua casa, tá muito mais simples do que você imagina. A Splash agora tá com uma promoção que ela é R$1 de entrada. Igor, o que você faz com R$1? Cara, eu compro uma piscina, velho. Não, não. Agora você sabe, né, vagabundo? Cara, você R$1 de entrada e 48 parcelas no boleto ou 24 parcelas, em até 24 parcelas no cartão de crédito, tá certo? É só lá que vai conseguir essa condição. É só lá que vai conseguir essa condição. Não tem outro jeito. Véio. Não tem, cara. E a piscina é top. Que é com fora que você ganha uma consultoria de como, de tudo, onde você tem que colocar essa piscina. Quase um paisagismo, velho. Tipo assim, entendeu? Eu tava com o Heitor sábado. E aí a gente tava comentando sobre essa promoção e tal, aí ele foi e falou assim, bicho, aí na verdade um amigo nosso foi e falou assim, cara, a minha namorada colocou a piscina assim, sim, assada e mostrou uma foto. Ele falou assim, bicho, isso aqui vai dar uma infiltração, porque a sua piscina foi colocada de forma errada, num local que não poderia ter sido colocado. E a Splash Goiatuba não, eles vão até a sua casa, eles analisam onde tem que ser colocado, fala, pô... E sem acrescentar mais nesse valor, eles falam, pô, a gente vai dar uma aterradinha aqui, vai fazer um troço aqui, vai subir isso aqui, vai descer isso aqui e vai fazer o melhor jeito possível para você ter sua piscina em casa. O que é pro cara relaxar, acaba virando um pesadelo. Um pesadelo, né? Imagina. Né, e é onde entra muito esses medos da pessoa ter piscina em casa. E hoje a piscina está muito mais acessível do que você imagina. Você pode procurar o pessoal da Splash Goiatuba e eles vão poder fazer essa assessoria total para você, tá? E lembrando que se você comprar a piscina agora, você vai ganhar 11 brindes, cara. 11. Você vai ganhar uma boia de unicórnio, aquelas boiona grande que faz sucesso e tal. É, uma cascata de hidrojato. Nossa, minha filha vê uma boia dessa, cara. Nossa, ela faz eu comprar a piscina pela boia. Por causa da boia. Um Iglux Power, que é aquela luz de LED na sua piscina. Você vai ganhar um par de boias peixinho, aquelas par de boias para pôr no braço da criança. Você vai ganhar um par de boias unicórnio, também que é esse de braço, que é para criança, né? Você vai ganhar um termômetro para você saber a temperatura da sua piscina. Você vai ganhar também 2 bicos de hidromassagem. Você vai achar 2 lugares específicos para você fazer hidromassagem. Em geral, naquela parte que dá para você sentar e tomar a cevinha do lado, entendeu? É, um óculos de natação adulto, um óculos de natação infantil, 2 to keep, para quem não fala línguas, é aqueles ganchinhos para você guardar seu roupão, sua toalha e tal, e 3 espaguetes, que é aquele que faz a diversão da criançada, que fica batendo água, pá, jogando água todo mundo, sei o quê, tá certo? Mas, chuchu, às vezes eu quero ter a piscina, mas eu não quero colocar esse investimento de 48 parcelas no boleto ou 24 no cartão. Você pode também optar pela opção de dar R$1.950 de entrada e 15 parcelas de R$965 ou R$12.950 à vista. Lembrando que a piscina, nesse formato que eu tô falando, ela é 5 metros por 2,80. Então cabe toda a família ali, você pode ficar à vontade, você pode chamar a galera pro churrasco, tomar uma e ficar ali de boa na sua piscina. Lembrando também que isso inclui a parte hidráulica completa, que vai tubos, registro de conexões e a mão de obra, tá certo? Então muito obrigado pessoal da Splash Goiatuba. Eu espero que você que esteja com intenção de comprar uma piscina para sua casa, lembre do Pode Tudo e nos convide para ir também, tá certo? Que eu adoro uma piscina. Lembrando que eu já fui nadador, né? Então, se brincar, a Splash Goiatuba dá até uma aula de natação minha lá. Doutor, hoje você sente que no seu consultório vai mais a galera que quer pela aparência ou é mais pela galera que quer pela questão da saúde, né? Cara, eu diria que é meio a meio, vai. Muita gente busca pela estética,
Mas é, eu nem diria tanta saúde, porque saúde eu acho que é o que menos buscam. É, né? Normalmente a pessoa tá, ela motiva mais pela estética do que pela saúde, né? Mas a pessoa que não está bem, entendeu? Aquela pessoa que, sabe, tá sem energia. Vai levantar da cama, ficou ofegante. Tá sem energia, a pessoa é tinha uma qualidade mesmo, né? De vida, de repente ela vê que ela tá mal e ela procura ajuda na medicina tradicional e não consegue encontrar essa ajuda, porque o médico tradicional tem dificuldade de lidar com um paciente que não se enquadra dentro de uma doença característica. Sim. Ele olha e fala, você não tem nada. Mas a pessoa sabe que ela tem, que ela não tá normal. Então esse é o tipo, o melhor de paciente é chapelo que novo, tem para procurar a gente. É. E aí tem muita gente que procura. Cara, hoje, cara, a queixa de falta de energia ela é muito frequente. E aí são uma série de motivos para isso, né, cara? Estresse crônico, muita pressão, sobrecarga de trabalho, que não tinha tanto antigamente. Isso aqui, ó, estressa demais, pelo menos eu. WhatsApp, cara, você tá sempre disponível, você tem que estar sempre, você tá sempre localizável. Uhum. E você vê uma mensagem chegando, você tem uma dificuldade, não tem? Tipo assim, por mais que não seja grave, você parece que corre, você tem que responder a pessoa, se for um paciente seu perguntando um trem, uma coisa que às vezes você pode responder depois, mas parece que você fica o dia inteiro ali. Por conta disso. Por conta disso aqui, cara, gera uma ansiedade. E o que é pior, quando... absurda, cara. Quando eu tento jogar essa conversa, quando eu recebo uma conversa que eu falo, cara, não vou responder esse cara agora. Aí, eu, o que eu devia fazer? Eu falo, vou responder ele amanhã cedo, certo? Vou responder esse cara amanhã cedo. O que eu devia fazer era apagar esse cara da minha memória. Sim, aí eu fico sofrendo até amanhã cedo, eu que eu acho também. Que é o pior ainda, velho. Cara, eu consigo. Eu também por isso. É, velho, aí é o pior. Então é melhor você responder logo a parada que é bem lógica, cara. Eu tenho uma dificuldade muito grande em deixar a mensagem pendente. Eu não dou conta, eu tenho pavor com esse númerozinho. Então, eu também sempre... Aí eu vou sempre respondo. Aí essa noite... Cara, eu domingo, pra quem me viu sábado na boate... Queria pedir desculpa, viu? Eu não tava eu mesmo lá no boate. Cara, não arrumei nada demais, mas eu tava muito bêbado. Sério? E meu telefone acabou a bateria. Eu saí... Malawi? Tá bom lá? Tá muito bom, cara. Que tá bom. Muito bom. Na verdade, eu fui pra um pagode. Aí do pagode, o pessoal, vamos pra boate. Aí já viu o bêbado falar não pra alguma coisa? Não fala. Aí eu, vai pra tudo até o final. Vamos pra boate. Aí, então, aí chegou lá na boate, o brother foi comigo, foi... procurar uma gata, e eu fui procurar alguém pra ficar trocando uma ideia, e não achava ninguém, falei, quer saber, eu vou fumar, aí eu fumo, enfim, não... Tem mais foi fumar aí. Pendrive? Pendrive você fuma lá, eu fui fumar o paeiro, aí de repente o pendrive troço... é liberado agora no lugar fechado? Pendrive. Aí tal, aí eu peguei, e eu sei que eu fui embora, bicho, eu tava sem bateria no telefone, eu falei, cara, tem que chamar um Uber. E aí eu peguei e fui naquele pit dog que tem em frente lá e falei, moça, chama o Uber pra mim, não sei o que e tal. Queria agradecer demais ao Mediocy que me salvou lá, porque eu pedi pra ela chamar o Uber e tava assim. Aí o Mediocy me reconheceu, não, vou te aguardar aqui com o Uber. Aí chegou e falou, o Uber tá aqui e tal, vai embora e tal. Falei, beleza. Aí fui embora pra cá, mas queria pedir desculpa pra todo mundo que me viu na boate sábado, não era eu mesmo lá, tá certo? Enfim, tava falando de quê mesmo? Não, vocês falam muito de gordo e tal, da pessoa que engorda e tem dificuldade de emagrecer. E tipo os magrelos. Ah, boa pergunta, cara. Que excelente pergunta. Pra quem não conhece aqui, nosso diretor aqui do programa, aqui, ele chama Thiago, mas o apelido dele é Magrão. E a pergunta dele é o seguinte: falávamos sempre da questão da pessoa mais gorda querer emagrecer. Mas tem o caminho inverso. Que é aquela galera que é magrela e quer engordar. Como que faz? Tem também um... Tem muito procura disso lá ou não? Tem também. Menos do que quem quer emagrecer. A gente dá vontade de bater no cara desse, né? Tem. Mas, assim, tem alguns casos que é extremo, né? Que, tipo, igual tem obesidade grau 1, grau 2, você tem magreza grau 1, magreza grau 2, pessoas que têm uma magreza grande. O Thiago, ele tem canela, joelho e canela. Existe um ditado, Thiagão, que fala, um ditado dentro da nutrologia, que fala que quem nasceu lagartixa nunca será crocodilo, né? Depois daquela piada, droga demais! Mas o cara vira um calango, sei lá. No máximo um calango.
Um camaleão. Um tio. Lá no condomínio tem muito tio. Mas dá pra... Chamou o Thiago e tio. Mas há... há controvérsias. Tem pessoas que quebram esse ditado aí, ficam bem fortes. Normalmente com o uso de recurso ergogênico, com o uso de hormônio e tal. Mas no natural dá pra melhorar bem, entendeu? Mas tem que comer bastante. Não vai ficar um Dragon Ball, né? Não, é um, tio, assim... é um calangozinho, um tiozinho, dá pra... dá pra chegar, não. Dá pra chegar. Eu falo diferente. O Thiago andar comigo durante um mês sem parar. Ele come pouco? Como é que ele é? Cara, pior que ele come muito. Come bem, não é? Come muito. É. Esse... é questão do crack. Os caras, ele funciona assim, bem, né, com carboidrato, velho. Esses caras podem comer carboidrato, açúcar... Na pandemia geral, engordou quando eu tava na quarentena. Eu emagreço. Emagrece fácil. É, isso é um problema. Perde a rotina. Quando pega uns caras que vai lá, que tá disciplinado e vai, vou malhar, tomar suplemento, e o cara vai, engorda um quilo, dois quilos, três quilos. Você te comia mais na pandemia? Não, comia menos. Perdi a rotina alimentar. Tipo, acordava tarde, já perdi o café da manhã, aí já ia logo pro almoço. Aham. Não tinha mais aquela. É, pega uma virose e perde 5 quilos. Não é? Pega uma gripe, uma virose, perde tudo que ganhou. É. A Isabela Machado perguntou se o paciente que fez a bariátrica, se ele corre o risco de engordar de novo. Ah, infelizmente sim, né, cara? A gente vê, às vezes acontece depois de alguns anos, né? Depois de 10, 15 anos, 5 anos, enfim. Não é tão rápido no início, mas é bem relativamente comum o reganho de peso com a bariátrica. Acontece sim. Mas... é, até porque também, né? Tipo, o que é a cirurgia bariátrica? Só pra quem não sabe a fundo entender. Ela não corta seu estômago, ou corta? Corta. Ela grampeia, né? Então, na verdade, tem várias técnicas. Certo. Não tem. Não é uma só, mas a mais feita, a mais difundida é o bypass. Onde você grampeia o estômago, você reduz o estômago para um tamanho de 50 ml. Caraca! E você pega o intestino que tem 6 metros, o intestino fino, que é aquela tripinha fininha. Sim. E você faz um desvio e você pula uma etapa grande desse caminho, vamos dizer assim, e você costura direto nesse reservatório de 50 ml. Então a comida cai nesse reservatório e já passa pro intestino fino, mais na frente... O cara não consegue comer um x-tudo, então, não, velho. Cara, e aí entram as coisas que é maluco de ver. Tem paciente que tem bariátrica e que come absurdamente igual. Só que assim, a comida vai caindo direto no intestino, entendeu? Porque assim, o estômago normal, meu, seu que não tem cirurgia, como é que ele funciona? Ele tem uma válvula embaixo e uma válvula em cima. Então, quando você come, a comida cai ali, fecha a válvula de cima e de baixo, e o estômago começa a movimentar, tipo um liquidificador... e liberar o suco gástrico, que é o ácido que vai digerir a comida. E esse processo fica ali, dependendo do que você comeu, se for uma carne, uma proteína animal, vai ficar no mínimo 2 horas para mais, né? Podendo chegar até 6 horas, dependendo do comer. Aí depois que fez essa primeira etapa, ele abre embaixo, e essa comida já digerida passa para o intestino fino. E aí ela vai sofrer a ação das enzimas da vesícula, do pâncreas, e vai ir progredindo... e vai ser absorvida até virar fezes lá embaixo. Então, na pessoa que tem bariátrica, ele não tem mais esse fechamento embaixo. Então, esse estômago de 50 ml, ele está emendado no intestino. Então, a comida vai caindo e já vai passando para o intestino direto, velho. E aí, sim, tem gente que sente dor, sente cólica, sente... É muito comum a desbiose na bariátrica, porque uma das funções do suco gástrico é matar as bactérias. Nesse processo que ele está liberando ácido, ele está matando também bactéria que vem na comida. Então, quando você não tem esse mecanismo, você tem mais chance de crescer bactéria ruim. Você pode ver que o bariátrico, muitas vezes, ele tem um cocô bem carnicento, não sei se você já... bem fedorento. Mas quando tiver assim, é porque tem desbiose. Participar dessa parte com eles. Mas quando tiver muito o cheiro muito forte, é um indicativo de desbiose. E tem como tratar e melhora bastante o odor. O cara da bariátrica, então, ele vê mais milho que a galera. Na dúvida, você toma um boldo, entendeu? O cara da bariátrica, então, ele vê mais milho que o resto da galera.
A ver, porque, pô, tem um prejuízo na absorção. Por isso que às vezes absorve menos vitaminas. Tipo, uma pamonha e uma espiga de vila. Regenera. Eu quero deixar claro que às vezes tem pessoas que precisam fazer a cirurgia e fica com medo, achando que eu tô falando só mal da cirurgia. Não, dando os pontos que a pessoa tem que levar. Posso falar antes o que eu entendi? Você falou que... Entender. Existe a indicação nos casos tem, que a indicação... Tem pessoas que têm obesidade grau 3, cara, que, tipo assim, tá tendo apneia do sono, tá tendo que dormir com um aparelho, senão pode morrer sufocado à noite, não tá conseguindo andar, dificuldade pra respirar. Pessoa vai ter um problema mais grave a qualquer momento, entendeu? Então, assim, a cirurgia pode mudar a vida de uma pessoa. Tomar cuidado só pra quem vai pra cirurgia pensando que é o caminho mais fácil, porque não é o caminho. É, isso. Os pontos que ele levantou foi pra galera que acha que, tipo, ah, eu tô gordinho, eu vou ali fazer uma bariátrica. Não é bem assim. Tem todas as questões que tem que ser levado em consideração. E você falou bastante das complicações pós-cirurgia, né? Mas e lá a complicação na cirurgia é comum? Acontecer, mas hoje tem caras que operam isso muito bem, entendeu? Então, assim, quando escolhe um cirurgião experiente, tem cara que faz 10 bariátricas por dia, todo dia, entendeu? Assim, o cara fica muito bom nisso. Então é muito difícil ter uma fístula, uma complicação, mas acontece, né? E existe esse risco ali. Não pode falar também por todo mundo, né? Não dá pra... Tem... E outra, galera, sempre procurar uma clínica especializada nesse troço. Não vai pegar qualquer meia boca aí. Teve uma época que também a galera gostava de pôr hidrogel. Lembra da menina lá do... Não lembro se era do Pânico. Foi pôr hidrogel aí em qualquer lugar. Não tem nada a ver, não, né? Não, uns troços que... A beleza, eu concordo que ela é muito importante na vida. Ninguém quer acordar e se achar feio. Só que você tem que também pensar sempre na sua qualidade de vida em primeiro lugar, entendeu? Então não vá fazendo isso em qualquer lugar. Ah, mas é lá no lugar bom, é caro. Mas é um troço que você tá escolhendo sua vida, né, bicho? Então escolha algo... Que tenha nomes competentes, que tenha referências, que tenha casos de sucesso. Não vai escolhendo qualquer um para fazer esses troços, não. Entendeu? Porque a galera tem que falar isso, porque a galera gosta muito de economizar num troço. Gosta de economizar nas coisas, né? Realmente, com saúde, cara, a gente não deve economizar. Assim, e nesse ponto, cirurgia, coisas assim mais sérias, escolher profissionais bem indicados, bem gabaritados, realmente é muito importante. Doutor, o que você gosta de fazer no seu tempo livre? Além de... Você falou que gosta de assistir Netflix, e os troços. Assim, no dia a dia, cara, eu termino muito tarde meu dia a dia, assim, à noite e tal. Chego, vejo um pouquinho de ou Netflix ou de YouTube, mas assim, sou viciado em ver canal sobre notícias políticas. Minha mulher fica grilada. Que é difícil você achar quem gosta de assistir política. Fica griladíssima. Né? Ela odeia. Inclusive, ela mandou aqui, eu te amo também, te amo bem. É Mari, né? Mari Barra. Ô Mari, um abraço, esperando um convite aí, viu? Nós moramos muito longe do outro. Estamos lá do lado. Mas, cara, meu tempo de lazer, eu gosto de fazer programas vinculados a esporte e natureza, entendeu? Ou alguma coisa que tenha contato com a natureza. Eu sou muito ligado com isso, me sinto muito bem. E aqui a gente é privilegiado, né? Nosso rio. Demais, tive a oportunidade de ir para um sítio, para um rancho, pegar meu jet... Ir para a beira do rio, pegar um caiaque, correr. Na beira... Eu vou fazer alguma coisa nesse sentido. E gosto muito de reunir os amigos para uma resenha e fazer alguma culinária. Que é um trem... para nós fazer uma descida massa de caiaque. Que eu gosto. Vamos fazer? Eu tenho um rancho no Meia Ponte, lá dá para fazer uma descida massa. Mas não espera muito esse convite, não. Vamos ver. O Igor, ele igual ele falou assim, ele gosta muito de cozinhar, ele gosta muito pouco de convidar. Desde a época do Empreendedorcast, eu tô esperando uma pizza que ele faz. Ele faz a massa da pizza e não sei o quê. Cara, mas engraçado, né? Porque... Você quer falar pra mim que desde o Empreendedorcast você não fez uma pizza? Não fiz. Eu sei que você fez. Mas, tipo, eu fiz, deve ter uns 6 meses já e minha mulher tá pedindo pra fazer todo dia, eu não faço. Pois é, se ela pede e não ganha, imagina eu, né? Ô, doutor, mas assim, Netflix hoje, fala uma série que você gosta. Ou Netflix ou qualquer outra streaming. Já vi, no caso? Não, a que você gosta, que você já viu que você gosta. Que eu tô vendo no momento... Pode ser também. No momento eu tô vendo aquela Freud lá, mas ainda tô... Começou a rolar muita viajação lá na série, ainda tô meio... Mas pelo nome ela pede, né? Eu durmo, cara. Eu durmo demais. Mas assim, das que eu mais gostei, que eu já vi, é Breaking Bad. Nossa, melhor, né? Clássica, muito, né? Muito boa, né? E Vikings também. Vikings eu vi todas. Você gosta muito de política? Você assistiu House of Cards? Então, cara, eu comecei a assistir, mas
como a Mari não gosta muito, a gente acabou parando um pouco, não foi pra frente nessa série. Mas é boa. É boa, eu tô reassistindo ela. Você assistiu todinho, tá vendo de novo? Todo, tô vendo de novo. E ela é uma série muito boa, até se você conseguir emplacar a Mari nisso. Porque é o seguinte, o personagem principal, ele quebra a quarta barreira, né? Ele conversa contigo, ele explica pra você que não entende político o que ele tá fazendo, qual que é a tramóia dele ali. Só que com o desenvolver da série, cara, e foi uma coisa muito natural. Hoje, reassistindo, eu vejo. Porque o ator principal, ele foi acusado de assédio. E aí eles mataram ele, mataram o personagem dele na série. Eu falei, putz, agora eu vou odiar a série a partir daqui. Só que eu terminei de assistir, a série é muito boa. E a mulher dele toma o protagonismo da série. E quando você vai reassistir, que é o caso que eu tô fazendo, você começa a ver que a mulher dele que é o troço ali dentro. Ele não é o fera. O fera é ela. Porque quando ela quer que o negócio dá certo, dá certo. Quando ela não quer, em contrapartida, por mais que você torça por ele, não dá certo. Mas ela manipula? Ela manipula. Não, e ela manipula fudido. Saca? Sem falar. Sem falar. Não, assim... Sim, sem falar literalmente. Quero que você faz isso. É, ele faz uma merda com ela. Aí ela vai e fala assim, porra... Aí você fala, não é possível que ela vai foder ele, velho. Aí ela vai lá e fode ele. Saca? Não, o troço é muito fera, cara. Mas você que curte muito cinema, tem esse lance de alguns filmes você ter que assistir mais de uma vez, né, cara? Tem vários Clube filmes. Clube da Luta, bicho. Tem vários filmes que quanto mais filme, você vê, mais coisa mais você gosta. Você já teve que filme, muitos filmes eu assisti e terminar. Que massa, cara, mas eu vou assistir de novo pra me entender. E aí tem, às vezes você assiste três vezes, cara. Muito louco. Não, a Mari já falou assim, ó, tá esperando o convite do Igor. Eu vou levar mesmo. Vai sim, é provável que vocês sejam mais fáceis de ser convidado que eu. E a Aparecida... Fih, é nós sábado, comemorando a Libertadores, filho, isso é louco. Ó, galera, pra quem não tiver compromisso sábado, assistam a final da Libertadores, porque tem uma aposta rolando aqui, a galera já do Yubi Podcast, quero até criticar aqui ao vivo, que eles pularam fora. Ah, não, porque a gente não tá fazendo ao vivo mais, tal. Você chegou a gravar com eles lá, né, ô, doutor? Gravei, os caras fizeram o favor de perder meu áudio. Ei, rapaziada, hein? Nossa, como é que vocês fazem? Vou gravar de novo, hein, Pedrão? Aí, eles vieram aqui, ô, doutor, e aí nós... O Pedro, ele é palmeirense. E eu sou flamenguista, o Igor também. E a final é Flamengo e Palmeiras. E aí eles falaram assim, ó, a partir do final mês que do vem, quê? Final da Libertadores. Sábado agora. Sério? É sábado. Como é que eu tô desatualizado? Você vê. Nunca imaginava que eu não soubesse isso. Pois é, e a final da Libertadores vai ser agora. Flamengo e Palmeiras, sábado, 5 horas da tarde. Sério, e o programa deles vai ao ar nos sábados, às 13 horas, né? Enfim, vai ao sábado de à tarde. E aí a gente fez uma aposta aqui, porque eles iam colocar o programa deles ao vivo. Eu falei, não, vamos fazer o seguinte, já que vocês vieram no nosso, a gente vai no de vocês no sábado, final da Libertadores, e eu vou com a camiseta do Flamengo, você vai com a do Palmeiras e tal. Depois do jogo, se o Palmeiras for campeão, o próximo podcast eu faço a camiseta do Palmeiras. Mas se o Flamengo for campeão, você vai fazer com a do Flamengo. E nós apostamos e tal, só que os meninos estão com algumas dificuldades ainda em colocar o deles ao vivo, e a gente sabe o trabalho que dá colocar ao vivo. Não é tão simples quanto parece. Você não é qualquer um que tem um Thiagão Magrão comandando ali, ó. Estrutura. Estrutura física forte. Mas enfim, aí não vai dar certo a gente fazer o programa lá com eles ainda. Mas a aposta vigora. Flamengo campeão. Tem que ter podcast lá com a camiseta do Flamengo, porque nossos telespectadores são testemunhas. Uma vez eu fiz uma aposta dessa e eu perdi. Só que era assim... Botafogo 97, Túlio, lembra? Túlio, maravilha. Meu amigo era botafoguense, pelo menos. Quem perdesse tinha que ir na carreata. E eu fui cara, eu sigo o Túlio no Instagram. Fui na carreata do Botafogo com a camisa do Botafogo sentada atrás, todo mundo buzindo. E eu sou tristão. Eu tristão, sim. O Túlio, eu até postei. O Túlio é o maior marqueteiro do futebol brasileiro. Não existe aquele cara. Ele é que postou o troço dele? Foi. Eu quem gostei. Servia pra ser... Exatamente. Cristiano Ronaldo não, porque é fominha demais e não sei o quê. O Messi, eu não sei... Rapaz, não, o cara... Messi é o que servia, porque ia dar as bolas açucaradas pra ele e tal. Ia meter gol, ia fazer 1.500 gols. 1.500 gols, ele falou isso. Ai, ai. Tem algo mais que você queira falar? Não, por mim, tranquilo. Doutor, mais alguma coisa que você queira falar? Então, vou agradecer por último aqui, então, pra encerrar o programa, nossos patrocinadores.
que ajuda demais isso aqui ao ar. Então, queria agradecer demais a Itulube Lubrificantes. Essa que advém meu salário, então eu preciso muito bem falar dela. Então, você que está pensando em trocar o óleo do seu carro, fazer a limpeza do sistema de arrefecimento, que é a água do radiador, ou fazer a troca de óleo do seu câmbio automático, do câmbio manual, do seu sistema de freio, tudo óleo na Itulube a gente faz. Lembrando que a Itulube tem duas lojas, uma para melhor te atender, que é para a linha leve, média, né, que é aquela que você vai levar sua moto, seu carro, sua caminhonete. E tem a Itulube 2, que é aquela que você vai levar seu caminhão, seu trator, a sua sogra, que é a sua linha pesada, tá certo? Então você vai levar lá. A Itulube 1 é na Afonso Pena e a Itulube 2 é ali na BR, próximo, a antiga Volvo. E a Itulube 1 é próximo ao Bom Vizinho. Lembrando que motorista aplicativo tem 10% de desconto. Tá certo? Então, muito obrigado ao pessoal da Itulube. Queria agradecer demais também ao pessoal da Líder Contabilidade. Eles também que são parceiraços nossos, até porque não teria lugar para pôr essa mesa se não fosse eles, né? Esse chão que me sustenta, esse teto que me acolhe, é todos deles. Então, você que tem uma empresa, você que é um profissional liberal, você que está procurando uma assessoria profissional, você vai procurar o pessoal da Líder Contabilidade para te assessorar. Lembrando que falando que ouvinte do Pode Tudo tem um desconto. Queria agradecer demais também ao pessoal do Posto W, a Jaque, o Babão e por que não, né? O Babinha, eles que estão sempre parceiraço nosso aqui. Lembrando que a Posto W está com 4 lojas para melhor te atender. Em breve a quinta. Tem uma data já, João? Da quinta? Ainda não. Mas é muito em breve, vai ter a quinta. Eles que estão conquistando o mundo, um posto de cada vez, tá certo? Eu vou até pôr o chapéu deles aqui agora. Porque eu fiquei sabendo pelo bodão lá de Goiânia que eu fico muito bonito de chapéu. Mas eu não entendo, porque eu fico muito bonito de tudo, né? Então, eu não sei. Então, muito obrigado ao pessoal do Posto WU. Queria agradecer também demais o pessoal da Provec. E eles que têm um... Né? Não é um sistema, né? Como é que eu posso dizer? Não, não é seguro. Proteção veicular, tá certo? E você que é associado na Provec, você tem um desconto no combustível no posto W2, que é esse aqui próximo ao Tião Carreiro, aquele próximo do estadual ali, que é o Dom Veloso, tá certo? Então você vai vir aqui no posto W2 e vai falar que você é associado da Provec, você vai ter um desconto maior no seu combustível. Lembrando que o preço do combustível não está um preço tão agradável ultimamente. Então, às vezes, é legal você fazer essa parceria com a Provec. Tá certo? Então, muito obrigado também ao pessoal da DL Automação, meu amigo Davidson e Lucas. E eles que fazem todo esse trabalho de automação elétrica. Eles que ajudam você a ter maior comodidade. Você abrir o seu portão pelo seu celular, você ligar as luzes pelo seu celular, ligar o seu ar-condicionado pelo seu celular, em qualquer lugar que você tiver, desde que tenha acesso à internet, tá certo? Então, muito obrigado ao pessoal da DL Automação. E por último, não por último, por penúltimo, é o pessoal do Executivo Burger, que tá aqui, ó. Daqui a pouco vamos comer um sanduichão do Executivo Burger. Lembrando que tá sob nova direção, tá certo? E lá todos os sanduíches agora são feitos na brasa, com aquele gostinho amadeirado, aquele gostinho de defumado que só eles têm aqui na cidade. Então você vai procurar o pessoal da Executivo Burger. Lembrando que eles estão em todas as plataformas de delivery. Você pode pedir em qualquer uma que vai ter lá. Só que o desconto promocional tá no WhatsApp. Qual que é o WhatsApp aí, boi? Eu calmo sim. Você vai falar, pelo esse WhatsApp que eu vou te falar daqui a pouco, você vai falar pode tudo. Você vai ter 10% de desconto e o delivery grátis. 9-9239-9767. Você vai pedir lá e vai ter o seu sanduíche aí entregue sem nada para cobrar. Pelo contrário, com 10% a menos no pedido, tá certo? Lembrando que eles também não fazem só o sanduíche, fazem também açaí. Você que quer mais da maromba, quer pedir um açaízinho, pede lá, tá certo? E por último agora, e não menos importante, o pessoal da Splash Goiatuba. Para você que tá querendo colocar uma piscina na sua casa, tá muito mais fácil do que você acha. R$1 de entrada. Cara, você não consegue comprar hoje com R$1 de entrada? Nada. Nem um house. O house é R$1,50. Eles não te vendem fiado. Você vai dar R$1 de entrada e vai comprar uma piscina para sua casa. Lembrando que pode ser 48 parcelas no boleto ou 24 no cartão de crédito. Mas aí tem uma N gama de parcelamentos. Lá você pode entrar no Instagram, @splashgoiatuba, e descobrir qual que vai se adequar melhor ao seu bolso, tá certo? E por último, e não menos importante, né? Agora por último mesmo, que é você que tá em casa, porra.
que você ficou aqui até agora com a gente, conversando e tal, interagindo, descobrindo quais são as opiniões políticas de todo mundo, descobrindo como é ter essa questão de, ah, eu posso fazer uma bariátrica? Não posso fazer. Eu posso comer o que eu quiser, desde que seja pouco? Ah, não, eu tenho que fazer um regime intermitente. Então, é você que ficou em casa esse tempo todo e descobriu tudo isso. Então, muito obrigado a você que foi em casa também. Igão, mais uma vez, muito show de bola, Chuchu. Doutor, hoje foi top. Foi prazeraço te receber, cara. Prazeraço mesmo. Obrigado foi aí top, pelo doutor. Convite, foi muito que legal, isso, um bate-papo muito bom. Isso aí, cara, espero que vocês prosperem aí com essa... com esse projeto cada vez mais aí do fiquei podcast. Fiquei muito feliz agora em descobrir que a Mari é flamenguista. Você viu? Mari, como assim, Mari? Você não falou até agora pro doutor que vai ter o jogo aí, ué, sábado? Não acompanha nada também, não. Só ler aqui o finalzinho aqui dos comentários também pra falar que não leu nada. O Wilson Lopes falou que é dia o Alisson... Wilson, né? Beira Rio. Que dia que vai ter o Alisson, o Dezinho vai aí. Porra, nós estamos precisando dele aceitar, na verdade, né? Não é mais com a gente vamos agora. Vamos convocar o Dezinho, velho. Vamos. É, Aparecida, Chuchu, no rancho do Igor nós tomamos cerveja, dentro do rio, com a mesa e tudo. Pois é, Aparecida, eu queria muito poder ser convidado. Você já tá convidado, filho. Mas eu preciso da data. Ah, é, vai te lascar, você quer fazer esse compromisso aí? Eu tenho que ir convidando a amiga que é quase irmão, você é louco, filho. Tem que chamar, como é que o cara aparece lá? Não, ele tá achando que eu sei chegar no rancho dele. É, né? Então, muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo, viu? Ela falou que não finge que torce, não, viu? Ela sempre foi. Não, minto. Ela falou assim, eu finjo que torço, mas sempre fingi, né, no caso. Obrigado, Mari. O Flamengo faz muita honra de ter você na nossa torcida. Muito obrigado mais uma vez, o doutor. Obrigado, Chuchu, de valeu, novo. Obrigado por sair de casa. Semana que vem, pode falar? Pode. Vitor e Felipe. Não, Gugu Nader. Gugu Nader, semana que vem. Vitor e Felipe, acho que tá na outra. Na né? outra ainda. É, Gugu Nader pra falar de política aí mesmo, é especialmente. Programa político. Programa político do início ao fim. Isso. Exatamente. A gente tá variando. O Gugu Nader tá apoiando pra. Que você acha? Qual que é a posição dele na esfera federal? Eu acho que ele não vai entrar nessa seara. Eu acho não também vai que não. Querer. Porque ele é um sabe cara que pode tirar. Estrategicamente pra ele é difícil falar. É difícil ele falar. Mas eu acho que pelo perfil dele, ele deva apoiar o Bolsonaro. Você acha? Eu acho. Ele tava no PSL, né? Pelo perfil dele, eu acho que ele é Bolsonaro. Entendi. Mas opinião minha, hein? Deus, pátria, família, né? Que esse cara é carequinha de Ray-Ban, bate foto com cara de mal. Bem é o típico bolsonarista. Doutor, você quer agradecer alguém aí que você queira falar? Falar dos seus novos empreendimentos? A palavra é sua tá agora. Tá nas suas mãos. Não, agradecer vocês aí pelo convite. Achei legal pra caramba a ideia do podcast. Acho que tem tudo pra crescer cada vez mais aí. É legal pra caramba. E é isso, o pessoal me conhece aqui, a maioria que assistiu, né? Tô ali na Franklin Xavier, lá do Namura. Quem precisar, minhas redes sociais, dr.rafaeljacó, pode me acompanhar lá também, que a gente tenta dar algumas dicas e ajudar um pouquinho aí a quem deseja ter uma saúde melhor, um estilo de vida mais saudável. E precisando, estamos lá no consultório para atender a todos. E agradecer a galera de Tumbiara aqui, que sempre me recebeu muito bem. Tumbiara me acolheu muito bem, cara. Eu sou grato aí a todos vocês. Obrigado.